Olá, um grande abraço para você ligado na tela do canal Futebol Paulista. Enfim, chegamos à 13ª rodada do Campeonato Paulista da Série A3, Votuporanguense e Desportivo Brasil. As duas equipes irão duelar no estádio Ernesto Rocco. Aí o lindíssimo estádio Ernesto Rocco, um dos mais charmosos do interior paulista, recebendo Votuporanguense e Desportivo Brasil. O cenário do jogo é o seguinte: as duas equipes já classificadas para a próxima fase e um grande jogo é uma expectativa do que esses dois times esperam para a próxima etapa da competição, que é a segunda fase. Eu sou o Eli Rosa, estarei com vocês nessa transmissão. Vamos para um rápido intervalo, já já nós voltamos com tudo isso e muito mais na tela do YouTube. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futevôlei. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuja. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Muito bem, estamos de volta com imagens do estádio Ernesto Rocco, interior paulista. Vamos para Votuporanguense e Desportivo Brasil, 13ª rodada, as duas equipes já classificadas. Porém, nós temos algumas coisas que podem acrescentar no confronto e pode trazer até uma expectativa para as duas torcidas. No caso, o Desportivo Brasil tem a ausência do técnico Fábio Totti, mas para falar melhor sobre isso eu tenho o comentarista Marcos Noronha, comentarista da tarde de hoje e do jogo de hoje entre Votuporanguense e Desportivo Brasil. Boa tarde, Marcos Noronha, como é que vai? Tudo bem? E aí, Noronha, conta mais para mim desses desfalques aí do Desportivo Brasil. Boa tarde, Li. Boa tarde você que nos acompanha do outro lado aí, curtindo aqui no YouTube. Olha, uma rodada importante para os dois times, apesar já dos dois já estarem na próxima fase, mas é sempre importante pontuar. O time do Desportivo joga em casa, com apoio da sua torcida. Sim. E claro, todo o ponto é importante, porque pode fazer diferença lá na frente. Não tem hoje o Fábio, o Totti, como você bem disse, tomou o terceiro cartão amarelo, não estará no banco de reservas, e quem assume é o auxiliar técnico, o Luiz Lombardi. Aí fica aquela questão, né? O treinador não tá ali no banco com o pessoal, mas com certeza vai estar dar aquele pitaquinho de longe, vai estar na arquibancada, né? Inclusive de um ângulo diferente, poderiam até fazer suas anotações ali, observar o time de outra forma, e quem sabe trazer novidades aí para a próxima partida. Desportivo Brasil e o Votuporanguense, dois times que estão ali na parte de cima da tabela, quarto e quinto colocado, terceiro e quarto colocado. Expectativa de um bom jogo, jogo aberto, já que ninguém tem aquela preocupação de, a gente vai ter que se fechar aqui, porque... Dependendo de alguns resultados, É a oportunidade, inclusive, dos treinadores mexerem nas equipes e colocar sangue novo também para observar e preparar os atletas para a próxima fase, que já está aí, já batendo a porta. E o mais importante disso tudo é que o Desportivo Brasil é uma equipe que está acostumada a jogar em casa, né? Já teve um triunfo frente ao Grêmio Prudente, o Dragão Chinês, nessa ocasião, né, carimbou a passagem agora para a próxima fase da competição. Então, um time que joga muito forte em seus domínios. Isso é muito bom para a próxima fase. Mas e aí? Será como vai se comportar o Desportivo Brasil? Mesmo longe do seu técnico Fábio Totti, mas tem aí o grande, o Lombardi no banco de reservas, que pode auxiliar e pode trazer aí um novo ímpeto para a equipe do Desportivo Brasil.
Por outro lado, você tem o Votoporanguense, uma equipe que também já está classificada. O Votoporanguense chega na terceira posição e é um time, eu vou falar para você, viu, Noronha, é um time chatinho, o time do Votoporanguense, quando passa para a próxima fase da competição, viu? Não que o Desportivo não seja, mas o Votoporanguense, a maioria das vezes, dá um grande trabalho, aquele trabalho duro, viu, Noronha? É exatamente, o Votoporanguense é um time que já tem até uma certa tradição também, né? De chegar nessas fases eliminatórias e cresce quando chega nesse momento, quando passa e fica entre os oito classificados. O Votoporanguense, que a gente bem dizia aqui, é o terceiro colocado, tem aí 25 pontos em 12 partidas, 7 vitórias. Em destaque para você, 7 vitórias, 4 empates e apenas uma derrota. Impressionante, hein? 18 gols marcados, apenas 8 sofridos, 10 gols de saldo. É a campanha do Votoporanguense, que foi até aí, vai visita o Desportivo Brasil e claro, de olho para pegar um pouco mais essa escada aí e fechar, quem sabe. Ainda dá tempo, tá todo mundo de olho. Dá pra fechar na segunda colocação. Exatamente, o Catanduva tem 27 pontos, o São Bernardo tem 26, o Cachorrão, certo, o Votoporanguense, o 25 pontos, são só 2 pontos de diferença. Ainda tem briga pela parte de cima ali, pra saber quem é que fica na primeira posição, pra levar uma vantagem, inclusive, né, pra próxima fase. E aí, eu quero saber de você qual a sua opinião também sobre esse jogo Desportivo Brasil Votoporanguense. Você é torcedor do Desportivo Brasil, você é torcedor do Votoporanguense, quem que você acha que vai desequilibrar pelo lado do Desportivo Brasil? E aí, qual jogador será o destaque do Votoporanguense? Já já o confronto às 15h na tela do YouTube. Se você ainda não se inscreveu no canal, aproveita, se inscreva, deixe o seu like e curta a nossa transmissão. Vale muito a pena você curtir a transmissão, interagir com a gente, manda aí a sua pergunta. O Marcos Noronha está aqui ansioso para te responder. Noronha, pelo lado do Votoporanguense, nós contamos aí com vários jogadores que vem sendo destaque dessa equipe durante esse Campeonato Paulista da Série A3. Pelo lado do Votoporanguense também nós temos alguns destaques. Só que, Noronha, tem alguns jogadores que caem mais no gosto do povo, do torcedor, dos comentaristas, da imprensa em geral. Que o caso do Votoporanguense, nós temos aí o Vini Baraccioli, que é o lateral direito, camisa de número 2. Tem um jogador que é muito falado, que é o outro lateral, que é o Reinaldo. Então são pilares dessa equipe, tanto na lateral esquerda quanto na lateral direita. É aqueles jogadores que vai pro ataque, mas também volta pra marcar. É uma característica muito interessante desse time do Votoporanguense. Olha aí, você citou duas posições carentes no futebol brasileiro. Exato. São laterais. O Vini e o Reinaldo, como você bem disse aí, jogadores que fazem bem essa função. E a primeira função do lateral, muita gente esquece disso, é marcar, porque é muito difícil você trabalhar. Exato. Ali na lateral do gramado, porque o lateral ele tem que ficar inclusive em sintonia com os homens da linha de defesa, né? Ele tem que saber fazer essa leitura do time certo, para ele não dar condição para os atacantes, principalmente para quem cai dos lados. Então você ter dois jogadores se destacando, um na lateral direita, outro na lateral esquerda, é muito importante para um time como por exemplo o Votoporanguense. Você tem a maioria das vezes, né? O corredor do lado direito livre e o corredor do lado esquerdo também livre. Exatamente. Então, se caiu no gosto da torcida, não é por acaso, não é? Então, são jogadores que conseguem fazer essas duas funções. Porque o que a gente às vezes tem? Um lateral que sabe só marcar, mas não, sim, apoia tão bem, e às vezes um que vai ali para frente, ofensivamente é um jogador perigoso, agudo, mas defensivamente não consegue dar conta do recado. Tem que ter uma velocidade, né? Defensivamente também, uma explosão de volta também é fundamental, né? Exatamente. Então, destaque, então, como você bem disse, para o Vini e para o Reinaldo, dois jogadores que, como você já citou, caíram no gosto da torcida. Vamos acompanhar de novo uma partida com esses dois atletas do Votoporanguense. Tá certo, pelo lado do Desportivo Brasil, já já você terá as escalações das equipes. Nós temos aí o Marcelinho, camisa de número 10, que é o grande jogador, é o articulador dessa equipe. Costumo dizer que ele é o cérebro, né, do dragão chinês. É o número 10 desse time do Desportivo Brasil, um jogador também que pode desequilibrar. E ele faz uma função muito importante, né, com o Rafa Vinícius, com o Luqueta, que é o camisa de número 9. É aquele 10 onde ele tem
tem o papel de servir, né? Ele fica bem ali na meia-lua, tanto distribui a jogada para a esquerda quanto para a direita, então tem aquela visão de jogo. É um ótimo jogador, na minha visão e na visão de vários também que vem acompanhando essa Série 3, Noronha. Exatamente, para o Camisa 10 ter essa característica que você bem disse, ele tem que fazer uma coisa muito importante, ele tem que jogar nas costas do volante, ali no meio, claro, entre a linha de defesa e os volantes, e flutuar, né? Procurar o espaço vazio para poder ali servir, ser o garçom dos homens da linha de frente. Camisa número 10, Marcelinho, que você bem disse, o jogador habilidoso, de boa visão, de bom passe, e o jogador que não foge da responsabilidade. Inclusive, ele foi autor do gol na cobrança de pênalti no jogo contra o Grêmio Prudente, marcando gol no último jogo. Inclusive, o Grêmio Prudente teve um jogador expulso, o Desportivo Brasil venceu por 1-0, gol do Marcelinho no agregado 59 minutos do segundo tempo. Um resultado importante que deixou o time aí, né, carimbando o passaporte já para a próxima fase da competição. E aí nós vemos a imagem dos dois times no gramado, no estádio Ernesto Rocco, na cidade de Porto Feliz. Desportivo Brasil e Votuporanguense, 13ª rodada do Campeonato Paulista. Você sentindo o clima, vamos chegando à reta final dessa primeira fase. Já já tem a segunda fase, o confronto, aquele sonho em busca da Série 2 do futebol paulista. Desportivo Brasil e Votuporanguense. E agora nós vamos para a execução do hino nacional brasileiro. Nacional Brasileiro executado. Vamos conhecer o trio de arbitragem. Wilson Adalberto Silva apita o jogo. Ele é auxiliado pelo Leandro Fernandes Rodrigues. O segundo assistente é o Gabriel Rodrigues Santos. E o quarto árbitro é o Rafael de Souza. Portanto, quarteto de arbitragem. Agora vamos conhecer os times, começando pelo Desportivo Brasil, time da casa. No esquema tático 4-3-3, vem a campo com o Levi, é o goleiro de número 1. 2 é o Claudinho. Aí formando a linha de defesa tem 3, Vitor Caetano, 4, Barreto, 5 é o Caio, 6 para Renan Chaves, 7, Padilha, 8, Rafael Vinícius, 9, Luqueta, 10, Marcelinho, 11 é o Lincoln. Esse é o time do técnico Fernando Lombardi. E agora o Votuporanguense, no esquema tático diferente, no 4-4-2, com João Paulo, goleiro número 1, 2 é o Vinícius Baraccioli, 3 é o Tyson, 4 o Amorim, 5 para Guilherme, 6 é o Reinaldo, 7 Isaac, 8 Edson, 9 Gustavo, 10 é o Wendel Júnior e 11 para Israel. Esse é o time do técnico Rogério Correa. E aí, Marcos César Noronha, diante dessa escalação, a sua expectativa para o jogo? Acha que o Desportivo Brasil, por jogar em casa, vai sair aquele dragão chinês louco e doido para cima do Votuporanguense, Noronha? Olha, o time que joga em casa tem que se impor, tem que mostrar sua força. Claro. Informar, sinalizar para o time que vem visitar, dizendo assim, aqui quem manda sou eu, não é? O Desportivo Brasil vem aí com um time muito forte, não é à toa que está na posição que está na classificação.
tem, como você já bem disse, o Márcio ali, um excelente jogador. Tem o Murilo também, que é artilheiro. A gente não viu na lista aqui, eu vou conferir para ver se ele tá na relacionado pro jogo. 4 gols na competição. Desportivo Brasil, que tem alguns jogadores, inclusive eu fiz a Copa São Paulo, não nesse ano, mas no ano anterior, alguns jogos do Desportivo Brasil e grandes nomes naquela oportunidade, alguns deles já estão, inclusive, aí no time do Desportivo Brasil, já pisando no gramado, onde a bola vai rolar daqui a pouquinho. Desportivo Brasil, como você bem disse, aí jogando dentro de casa, é um time muito forte, não tem o seu treinador, como a gente falou agora na abertura, aí na beira do gramado, mas ele com certeza está lá na arquibancada e vai poder também auxiliar aí o Luiz Lombardi, essa comissão técnica muito em sintonia, né, que conversa bastante, trabalha no dia a dia, então claro que a comunicação não vai faltar entre o Fábio, o Totti e o Luiz Lombardi. Do outro lado, o Votuporanguense, que venceu o Catanduva, hein? Venceu o líder da competição na rodada anterior por 1-0. Uma belíssima vitória, por sinal, viu? O líder da competição que vem jogando muito bem, uma vitória que impõe respeito, né, Noran? Assim, exatamente, o time vem embalado, porque vem com aquela moral, né? Venceu o líder, carimbou a sua classificação e vai pro jogo de hoje com muito mais confiança, né? Essa que é a grande verdade, apesar de saber que o adversário é muito forte do Desportivo Brasil. Você ganha mais corpo, né? Você chega no vestiário e tem até aquela resenha, né? Você viu, nós ganhamos do líder. E aí, de quem mais que a gente pode ganhar? Derrubamos o líder. Então vem muita coisa, né? Gente, é o seguinte, ó. Faça uma selfie mostrando bonita. Pode passar aquele gelzinho aí, colocar aquela roupa marota, mostrando que está assistindo. E aí marque a gente para participar da transmissão. Mas e aí, Eli? Como que faz para marcar? Vai aparecer na tela o Instagram para você, de todo mundo, para você marcar. Ó, eu sou o Eli Rosa, Eli.Rosa85, melhor dizendo, @Eli.Rosa85. Aí você fala, marca, diga de onde você está assistindo o jogo e marca também o nosso comentarista, que é o @MC Noronha. Quando apita o árbitro, vamos para o primeiro tempo na cidade de Porto Feliz, e ao Votuporanguense, que já chega na proteção no sistema defensivo na linha de fundo. E se quiser marcar também o produtor, se quiser não, né? Você deve marcar o produtor. O que Fernando Farias? Aí você marca também a nossa produção, tá certo? Vamos nessa, torcedor. Domina o time do Desportivo Brasil, põe no chão essa bola ali com o Marcelinho. Ele já encara a marcação, a defesa chega rifando, tirando essa bola, completa o Israel e manda pra fora. É lateral para o Desportivo, movimentação do Desportivo lá pelo lado direito. São os primeiros movimentos, os primeiros segundos deste primeiro tempo. Por enquanto, o placar de 0-0, você curtindo na tela do canal Futebol Paulista no YouTube. E é o time do Desportivo Brasil quem tem a posse de bola com o Renan Chaves. Ele dá um tapinha por dentro, o passe foi de presente para o Votuporanguense. A arbitragem acabou marcando a falta marcada em cima do Wendel Júnior, camisa de número 10. Ele é rápido, passe foi de presente para ele. Na hora que ele tentou a finta, já fizeram rapa e fizeram a falta em cima do Wendel Júnior. É posse de bola para o Votuporanguense sair jogando. Se desloca aqui Guilherme para receber essa bola. Não chegou nele, prefere atrasar o jogo ali o Tyson. Agora sim, a conexão é feita com o Guilherme. Guilherme se desvencilha bem da marcação. Reinaldo chega no apoio. Ficou no chão o Reinaldo, ficou sentindo ali um choque na cabeça. Está parado ali o Reinaldo. Posse de bola para o Votuporanguense. Arbitragem ameaça, tá dizendo, ó, acabou, não tem mais conversa. É o Luqueta quem conversava por ali também. Segue o jogo, tudo normal. Posse de bola para o Votuporanguense. Primeiro recado já foi dado. Amorim. Amorim tenta o toque com o Vini Baraccioli. De novo, Amorim. Passadas largas em direção ao campo de ataque. A marcação do Desportivo Brasil se adianta e ganha mais um lateral. Desportivo Brasil com as suas ações funcionando pela extrema direita. Vai para a cobrança do lateral, o time do Desportivo Brasil. De costas para a marcação, articula o lance, o Marcelinho descarregou, boa bola para o ataque, a defesa vem e tira. Essa bola é sobrando para o Luqueta lá na entrada da área. Veja como vai ser a saída do Votuporanguense para o campo de ataque. Mais uma falta, falta em cima do Israel agora, que puxava o ataque. Parece que pintou cartão aí amarelo, né, Noronha? É para o número 3 aí, o Vitor Caetano. Aparentemente não, é nada. É pro camisa de número 4, é o Barreto, quem levou cartão amarelo. Olha, cartão merecido, ele chegou ali dividindo forte, acertando o jogador do time do Votuporanguense. Bem aí o árbitro,
o Wilson Adalberto Silva. Quando sai a falta, ele já não perde tempo, já toma aquela atitude de ir para o jogador e já aplicar o cartão amarelo, o primeiro cartão da partida. Acertou a arbitragem. Barreto está amarelado. Posse de bola para o Voto Poranguense. Centraliza o jogo na calma. Vai tentando encontrar espaços. O Tyson Mendes passa agora por elevação. Sobe de cabeça, tenta ali uma jogada de efeito. Ela fica nos pés do Rafa Vinícius. Ele entrega para Vitor Caetano. Ele tem boa ação do outro lado. Claudinho já se desloca para receber. Volta, domina essa bola, vem ajudar um pouquinho ali atrás do Lincoln. Ela passa pelos pés dele, ele toca por dentro. Chega a defesa do Botuporanguense para tirar, deu certo. Boa bola, lado esquerdo, tá dentro da área. Pintou cruzamento, bateu na defesa. Ainda ele, sassaricou de um lado para o outro. Vem o corte do zagueirão, chega para tirar. Vem mais um cruzamento para a área, meio no primeiro poste. Vai para a linha de fundo, Botuporanguense agora chegando com certo perigo. Gustavo, Edson, todo mundo colocado por ali. Primeiro ataque do Votuporanguense com perigo. É escanteio para o time de Votuporanga. Camisa de número 7, Isaac, é quem vai para a cobrança. Ele põe a bola na marca. Expectativa do torcedor do Votuporanguense. Por outro lado, preocupado o torcedor do Desportivo Brasil, que arma os seus homens dentro do sistema defensivo, dentro da pequena área, maior concentração de jogadores. Isaac vai para a cobrança. Autorizado, vem Isaac, pé direito, mandou para a área. Cruzamento no primeiro poste, vem a sobra. Vini Baracioli emendou de primeira, vai para a linha de fundo. 4 minutos de jogo, eu não costumo chamar o comentarista, mas nós já vimos aí as estratégias dos dois times e já analisamos também quem toma a iniciativa. Nesse caso, o Botuporanguense marcando forte, tentando aí o contra-ataque. Você concorda ou não, Noronha? Exatamente, ali o time do Botuporanguense consegue chegar já de forma perigosa pelo lado esquerdo. Uma bola, claro, foi meio que espirrada, mas na sequência do lance, boa cobrança de escanteio e o arremate de fora da área do Vini, como a gente falava aqui na abertura. Ele que apoia bastante, estava esperto ali para pegar a sobra, conseguiu fazer o primeiro chute em direção ao gol, não acertou o gol, mas o Votuporanguense já mostrou que aquela confiança, aquela coisa de ter vencido o líder na rodada anterior, tá presente no gramado. Olha o Vini Baracioli carregando, rolou, boa bola pra entrada na área. Gustavo levou pra linha de fundo, fez o cruzamento, tá viva na entrada da área, cabe até o arremate pro gol. Encarou a marcação, voltou o lance, o Reinaldo ainda com ela, dois em cima dele, duplicou a marcação, ficou difícil, inclusive o Claudinho por ali, mas segue o escanteio. Valeu a persistência, de novo vem bola aérea. Aí deu pra perceber que o Votuporanguense começou bem demais a partida, subindo a linha de marcação, fazendo pressão, tanto é que nessa bola agora, como você já bem disse, o jogador do Desportivo Brasil domina, na hora que ele vai pensar, já tem dois na marcação. Isso acontece, sai o escanteio, o Votuporanguense que vem pra cima. Vini Baracioli põe a bola na marca, vai pro cruzamento, lá vem o Vini. Escanteio cobrado curtinho, saiu a tabela, ele, o Wendel Júnior, ele volta na triangulação, mandou pra área de novo, a cabeçada pro gol, vai pra fora! Uma bela estratégia do Botuporanguense, tem mais um escanteio. Reinaldo é quem estava por ali. De novo no detalhe para você, o Reinaldo, camisa de número 6, observa ele, ó, raspadinha na bola do Reinaldo. Ele está com uma faixa ali do lado esquerdo, Reinaldo, camisa de número 6. Ele é quem deu uma raspada na bola, vai para a linha de fundo, escanteio para o Votuporanguense. Vem mais uma bola aérea. De novo, Vini Baracioli. Levantamento é feito, mandou na marca do pênalti. Chega para subir a defesa do Desportivo Brasil. Ainda está viva essa bola, vem batida para o gol. Vai para fora. Pancada do Votuporanguense. É pressão do Votuporanguense. Noronha. Rolo compressor nesses últimos 4 minutos, sufocando o Desportivo Brasil. Linha de embarcação do Desportivo Brasil não funcionando, Noronha. Exatamente, até porque o trabalho é muito do time do Votuporanguense nessa marcação pressão, inclusive no homem da bola, como agora, está sendo muito importante e está sendo eficiente, gerando, causando erro na saída de bola do time do Desportivo Brasil e conseguindo, inclusive, finalizar. Quando não consegue finalizar, consegue o escanteio. E deu para perceber que nessa jogada anterior, jogada do escanteio,
jogada ensaiada. Jogada ensaiada, você viu ali o jogador saindo, indo para a linha de fundo, fazendo a parede, depois o cruzamento na sequência. A defesa do Sportivo tira a bola, porque tinha endereço certo, quem estava atrás ali do defensor era o Gustavo. Se a bola chega no Gustavo, com certeza, eu acho que seria uma chance clara de gol. E na sequência, outro escanteio e outra tentativa de gol, um outro arremate de fora da área. Votuporanguense, muito melhor na partida, ligado no 220, estava muito mais perto do primeiro time visitante do que o time da casa. E desarmou mais uma bola, impõe boa velocidade, vai conduzindo a jogada, passadas largas do lado esquerdo, o Isaac dá uma pinteada legal na bola e ganha o lateral. Lateral para o Votuporanguense fazer a cobrança. 0-0 neste primeiro tempo. Aproveita, deixa o seu like, curta a nossa transmissão, interaja com a gente no YouTube. Volta no sistema defensivo com Amorim. Ele tem calma, muita tranquilidade. Tentou o passe para o Wendel Júnior. Aí já fungava no cangote do Wendel Júnior. Apertava a marcação, ficou muito difícil. Ele tenta a tabela pelo meio. Agora enxergou livre de marcação Vini Baraccioli. Ele faz o lançamento. Vem para a entrada da área. Levi, absoluto no lance. Sai para fazer a defesa o goleiro Levi. Alimenta a lateral direita o Levi. Chama na responsabilidade do Claudinho. Ele para, pensa, volta o jogo. De novo o goleirão Levi. Levi tem colocado no lado esquerdo o Barreto. Essa bola não chega no Barreto. No meio faz o toque ali o Caetano. Tenta sair da marcação, apenas acompanhou na marcação o Reinaldo e deixou essa bola sair. É o próprio Reinaldo quem vai para a cobrança do lateral. Tem pressa, conexão é feita com o Amorim. Amorim vai girando essa bola, vai trocando os lados. Ela passa pelos pés do Tyson. Esse é Vini Baraccioli. Aí ele se viu apertado porque o Luqueta já fazia aproximação. Ele prefere começar o jogo agora com o goleiro João Paulo. João Paulo cadencia o jogo. De novo, vai trocando passes com o Tyson. De novo, João Paulo. Veja como o Luqueta vai rondando por ali. Luqueta vai fazendo aproximação. Agora o Desportivo, ó, observe na imagem, ó, fazendo aí antecipação com três jogadores e conseguiu recuperar essa bola. Deu certo a pressão. Lá vem o Desportivo. Lincoln arriscou, rolou, boa bola para a área. Bateu Luqueta, vai para fora. Agora funcionou, três homens pressionando a saída de bola, na construção o Lincoln, Luqueta chegou, essa bola tem que chegar no 9, né, que nós falávamos no início da transmissão. No detalhe pra você, acompanha comigo, Lincoln, o passe pro Luqueta, ó, pé esquerdo na bola, e aí Noronha, esse chute, hein, Noronha? Chute nota não... de 1 a 10, Noronha, ah, não, foi, tô foi brincando. Um chute, não, foi um chute nota 7 ali, passou perto do gol. Foi bom, né, ele Noronha? Fez bem o facão, né? Sim. Na hora do passe, esse movimento é o mais importante. Consegue receber ali com liberdade, poderia já ter ajeitado um pouco mais curto e já ter finalizado, ele tentou carregar um pouquinho ali, perdeu um pouco de tempo, a marcação conseguiu chegar, mesmo assim ele finalizou, passou perto, levando o perigo para a meta do time do Votuporanguense. O mesmo expediente, o que usou o Votuporanguense, a mesma arma usada do Votuporanguense no começo de jogo, agora o Desportivo fez, que é a marcação, ó, com a marcação pressão. E quer marcar a gente também, então marca lá no Instagram, mas também tem aquele desafio de likes aí na tela pra você, do lado esquerdo, bem embaixo aí, ó. 1000 likes no primeiro tempo, então solta aquele dedinho nervoso. Vamos lá, 1000 likes na nossa transmissão, aproveita, compartilha. Fala lá, o Eli Rosa e o Noronha está no ar, viu? Tô vendo os dois lá. Tá muito legal o jogo, tá muito bom. Canal Futebol Paulista, você curtindo na tela do YouTube. Tyson domina o zagueirão, camisa de número 3. Tyson vai avançando. Esse é Reinaldo. Essa bola passa pelos pés do cérebro do time Wendel Júnior. Ele passa pela marcação de 2, acelera o jogo. Tem colocado um pouquinho ao lado dele ali o Israel pedindo bola. Essa bola chegou no Israel, a marcação se ligou. Ele levantou as mãos, pediu a bola, o zagueirão falou o quê? Na verdade o lateral, o Claudinho ali falou o quê? Vai pegar essa bola? Vou nada. Vou impedir que ele venha com ela para o ataque. Bem marcado o Israel. Claudinho. Apenas ameaça Claudinho, agora a galera pede pressa, vai Claudinho. Claudinho foi para a cobrança do lateral. Rente a lateral direita, ele tenta a condução. A marcação do Votuporanguense é forte. Guilherme na condução, conseguiu desarmar, mas a arbitragem já havia marcado a falta. 12 minutos deste primeiro tempo para você que chega agora na nossa transmissão. O Votuporanguense teve uma oportunidade belíssima de gol. Por enquanto,
0x0, mais uma oportunidade mais aguda até o momento. Agora vem o Desportivo Brasil. Contamos também com aquela do Luqueta, mas eu acho que o Desportivo do Votuporanguense foi mais perigosa, né? Renan Chaves caminhou, vem na dividida, no pé de ferro. Ele e o Baraccioli foi desarmado. A posse de bola é por Votuporanguense. Como vai se comportar agora no contra-ataque? Israel chamou na triangulação, chegou no apoio. Lá vem Reinaldo, desceu como ela, fez a ultrapassagem. Recebeu na linha de fundo, pedalou Reinaldo pra cima da marcação. Voltou o jogo na contramão, centraliza. Essa bola cai nos pés do Edson de novo. Ele manda por elevação na entrada da grande área. Matou no peito, passou na marcação de dois. Desarmada, aquele perde e ganha na entrada da área. Quem vai colocar no chão? Domina o dragão chinês. Com calma, na estratégia o Lincoln domina. Conexão direta, ótimo passe do Lincoln. Recebeu o Marcelinho. Lá vem Marcelinho, fez o cruzamento. É o que eu dizia. O Reinaldo voltou para marcar e é ele quem fez o corte agora. No início da transmissão nós falávamos, o Vini Baraccioli vai e volta. Reinaldo também a mesma coisa, foi? Quem que veio pro corte? Reinaldo. E foi bem demais ele, né, nessa recomposição, foi feliz, estava ali no meio do caminho para fazer o corte. E na sequência o goleiro acabou ficando com a bola. É, deu para perceber que o time do Desportivo Brasil se movimenta bem quando tem essa oportunidade de tentar encaixar um contra-ataque, tanto pelo lado direito quanto pelo lado esquerdo, porque o Luqueta já estava caindo também nas costas ali do defensor. O Desportivo Brasil mostra que começou a partida ali um pouco ali nas cordas, né, pressionado pelo Votuporanguense, mas aos poucos começa a entrar no jogo e sinaliza que se deixar espaço para contra-ataque, o time consegue uma hora dessa encaixar ali um contra-ataque e pode levar perigo para a meta do goleiro do time do Desportivo Brasil, do Levi. O jogo começou com o Votuporanguense com um pouco mais de posse de bola, controlando um pouco mais a partida, marcando alto quando não tinha essa bola, finalizando mais, não acertando o alvo, mas arriscando de fora da área e também aí perigoso nas bolas aéreas, tanto nas bolas levantadas ali, nas cobranças de escanteio. Enfim, teve mais aí tentativas de gol. Bola levantada. Segura porque vem bola para a área. Tudo pode acontecer, né? O comentarista para de falar, porque quando vai bola na área, tudo pode acontecer. E aí, senão o narrador perde o gol, aí não fica legal. Tranquilo. Você, Noronha, inclusive, eu ia te elogiar, viu? O grande comentarista aqui é inteligentíssimo. Você falou, a primeira função do lateral é voltar e marcar. Você viu o que aconteceu no jogo? Exatamente. Se não fosse o lateral, era a caixa, porque era 2 contra 1 ali. Lá vem o Desportivo Brasil, vem bola agora pra entrada da área, ajeitou, voltou, girou pra cima da marcação. Distribuiu boa bola lado direito, pode até pintar a execução do cruzamento. O cruzamento veio a meia altura. Não foi legal. Cruzamento do Claudinho. Ela bate na defesa. O Claudinho fica com a posse de bola. Claudinho trabalhando essa bola com o Lincoln. De novo a devolução para o Claudinho. Ele tem colocado um pouquinho mais atrás o Guilherme. Lá vem o cruzamento para a área. Caio Oliveira recebeu, passou, rolou. Rafa Vinícius, cruzamento, veio. Cabeteu, o arremate para o gol. Luqueta bateu em cima da defesa. Desarma o Votuporanguense. Parte agora para o contra-ataque. De novo, Luqueta voltou. Desarmado, disputa o jogo ali pelo meio. Acalma o jogo, Rafa Vinícius. Na distribuição, ele toca de 3 dedos. Aí prefere acalmar. Vamos dar uma respirada. Vamos voltar o jogo tudo atrás ali com o Vitor Caetano. Vitor Caetano para, pensa, aquela penteada marota na bola, olhou para um lado, olhou para o outro, não tinha ninguém como opção, ele vai tabelando por ali. Agora se apresenta ao Barreto. Barreto tem o corredor esquerdo inteiro para evoluir o lance. Renan Chaves chega e fala, toca para mim. De novo, ele retornou para o Barreto. Barreto, esse quem domina é Vitor Caetano. Com muita calma, Caetano faz a pausa, observa a aproximação. Tem colocado no meio, agora essa bola passa pelos pés do Caio Oliveira. Caio Oliveira é um ótimo camisa de número 5, participativo no jogo. Fez o toque, a bola saiu. É posse de bola que favorece ao Votuporanguense com 17 minutos deste primeiro tempo, Noronha. Como eu estava dizendo, o time do Votuporanguense começou melhor, né? Teve mais oportunidades ali no começo da partida, fazendo a marcação alta. E aos poucos o Desportivo Brasil foi chegando também para o jogo. Teve já 2 oportunidades. E olha, a gente percebe que o Desportivo Brasil trabalha também com essa bola longa, né? A gente fala também dos homens de defesa, inclusive os 2 zagueiros do time do Votuporanguense, o Tyson e o Amorim, estão tendo dificuldade, porque inclusive ali o Luqueta
e também o Marcelinho, eles chegam muito bem ali na frente, né? Agora, a gente às vezes cobra do posicionamento ali, dessa bola longa que vem, mas tem que lembrar que os homens de meio de campo não podem dar essa liberdade para esse lançamento acontecer. Olha que ótima transição do Votuporanguense, ultrapassagem, vem cruzamento para a área, Levi! Cai o goleirão Levi para fazer a defesa. Pode concluir, Noronha. Exatamente. Então, até aquele momento, dois lançamentos lá para frente para o setor de ataque na bola longa. Já era um sinal que o Desportivo estava entrando, sim, um pouco mais na partida, né? Joga em casa, tem que mostrar a sua força. E você bem disse agora há pouco, né? O Caio Oliveira, o Rafa Vinícius e o Matheus. Segura, Noronha, porque o passe do Levi foi muito bom na direção do Claudinho. Lá vem Claudinho, chamou para dançar, rolou, boa bola, Marcelinho, vem para o cruzamento. Na dividida. O goleiro João Paulo chega na explosão na primeira trave, manda a bola para a linha de fundo. E aí sabe, né, meu amigo, escanteio para o Desportivo Brasil. Na bola vem Marcelinho, camisa de número 10. Por lá também o Caio Oliveira. Uma conferência entre os dois jogadores para quem vê quem vem na batida, na execução. Do escanteio, lá vai levantamento para a área, Caio já saiu dela, vai ficar nos pés do Marcelinho, Marcelinho vem para o cruzamento, ela passa por toda a extensão da área, a proteção do Votuporanguense é feita com Vini Baraccioli. Aliás, Vini nada, quem buscava o jogo era o Gustavo, Gustavo é quem vem buscar ali atrás, o camisa de número 9. No detalhe para você, bem do lado direito da tela, lá vem o Desportivo Brasil. Marcelinho adiantou, encarou a marcação, dois em cima dele. Ele contra o Reinaldo na individualidade. Reinaldo faz o bloqueio. Reinaldo chega, trava ali com o pé direito. Evita o que seria o escanteio. Aliás, evita o que seria o cruzamento, né? Mas aí acabou sobrando para o escanteio. Caio Oliveira na bola, toda expectativa na bola aérea do Desportivo Brasil, que é sempre muito perigosa. Vem Caio, agora foi ele, cruzamento no primeiro poste com desvio, de novo essa bola passa. Ninguém aproveita para o arremate. A sobra é do Rafa Vinícius. Vem levantamento para a área. A meia altura, essa bola não foi muito alta. Chega a defesa para tirar. Agora sim, Baraccioli tocou nela. Acionou o Israel. Israel engata a quinta marcha. Colocou velocidade. Parou, fez o break. Viu que não dava para evoluir. A marcação estava muito forte. Para você ver no detalhe, ó. De novo aquela cobrança do escanteio, onde a bola passou por todo mundo. Aí a calma do Votuporanguense. No meio do gramado, esse quem domina é Guilherme. Observa a movimentação do Tyson. Tyson recebe e tem o Guilherme de novo colocado. Bola nos pés do Guilherme. Agora com muita calma, o Luqueta vai dando passinhos curtos ali para tentando interceptar. Fazer aproximação do Luqueta, esse camisa de número 9. Quando tá girando essa bola ali atrás, ele vem pressionando como quem não quer nada para diminuir espaços. Isso é muito fruto de treinamento também, né? Já o Noronha fala mais sobre isso. Observando a movimentação do time do Desportivo Brasil. É o dragão chinês em campo. Reinaldo. Reinaldo para. Pensa, não tem ninguém ali como opção um pouco mais à frente ali o Reinaldo. Por isso ele abre essa bola para o Guilherme. Lá vem Guilherme, caminhando lentamente. Esse, quem domina é o Edson. Edson é desarmado. Desportivo Brasil espera, Noronha. É o seguinte, espera o Votuporanguense até o meio. Votuporanguense toca, passou do meio, começou aquele lance mais agudo. Aí já vem a falta ou o desarme, né? E você bem disse, o Luqueta já começa a ser ali o primeiro homem que dá o combate nessa rede de bola, impedindo que os homens ali da defesa, do meio de campo do Votuporanguense tenham liberdade para pensar o jogo. Já dá ali aquele primeiro combate. É, claro que isso é muito importante para não sobrecarregar os homens do meio de campo, que ficam incumbidos ali de fazer a marcação. A 21 minutos, vamos para casa de 22 minutos, desse que é o primeiro tempo de partida em Porto Feliz. Agora o jogo mudou de mão. Quem domina a partida nesse momento e quem coloca o adversário nas cordas é o time do Desportivo Brasil. Até porque, dois fatos importantes. Você disse lá na transmissão, Caio Oliveira, Rafa Vinícius e Marcelinho estão muito bem na partida. Principalmente o Marcelinho, que cai pelo lado direito, vai lá incomodar o sistema defensivo pelo lado esquerdo do time do Votuporanguense. E exigindo bastante do quarto zagueiro e também do Reinaldo, que já teve que fazer dois cortes, que deram inclusive dois escanteios
para o time do Desportivo Brasil, que quase fez em uma dessas cobranças. E aí, está gostando do jogo? Então, posta aquela foto marota aí, ó, marcando o narrador Eli.Rosa85, marcando também o nosso comentarista, underline MC Noronha, que é o Marcos César Noronha. Não é MC, não é MC, que ele também não canta. Mas de vez em quando dá uma rebolada aí na noite, né, Marcos Noronha? É, mexe o esqueleto. E veio aquele o time gingado, do... né? Aquele gingado maroto. Ah, você sabe como é que é, né? E veio o Desportivo Brasil. Põe a bola na entrada da área. Está caído o jogador do Dragão Chinês, o camisa de número 9. O perigosíssimo Luqueta. Luqueta está caído. Vai para a cobrança de falta do Desportivo Brasil. E é o seguinte, Noronha. Uma falta perigosíssima, Noronha. Sabe quem chega por lá também? É, Rafa Vinícius. Muita gente aparecendo por ali, Noronha. Sei não, viu? Olha, ali, teoricamente, pra quem tem a perna direita, ou pra quem tem a perna não, quem chuta com a perna direita... E olha só, Noronha. Saiu gol, hein? É, pintou o gol. Aí, o Sport Clube São Bernardo fazendo 1-0. Pode concluir, Noronha. Então, ali pra quem chuta com a perna direita, na verdade, quem é destro ali é melhor. Mas quem tem ali um camisa 10 como o Marcelinho, tudo pode acontecer. Tem um bom jogador, inclusive, em bolas paradas. É, só concluindo a informação, Noronha, para o São Bernardo, 0 para o Rio Preto, eu ia falar que é o seguinte, o Vitor Caetano, camisa de número 3 aí, é o jogador que bate mais forte na bola. E ele está pelo meio, olha a falta aí, ó. Pra você, rapaz, foi de costas ali no chão, realmente foi falta. 4 homens na organização da batida de falta. O árbitro autoriza. Quem vem nela? Ameaçou. Será o Vitor? Veio pra bola. Rafa mandou pra fora. O goleirão balançou de um lado pro outro. Ameaçou. Aí veio de trás o Vitor Caetano. Rafa foi pra batida e bateu pra fora. O Vitor Caetano, 2 ameaçaram. E o Rafa foi bem na batida. O Rafa, ele ficou se lamentando depois na sequência do lance. Ele conseguiu fazer com que a bola passasse por cima da barreira. Passou pelo lado direito do goleirão, que ficou assustado ali, o goleirão João Paulo. Boa batida, boa cobrança do camisa número 8 do time do Desportivo Brasil. E agora nós temos aí uma pausa para hidratação. Espaço para Marcos Noronha, daquela pincelada no jogo, e nós também vamos mandar o recado para o torcedor que vem com a gente na tela do YouTube. Fala aí, Noronha. Olha, aquela pincelada no jogo aí. Exatamente, a gente já vê, você está vendo imagens dos primeiros minutos de partida, e nessa oportunidade o time do Votuporanguense era melhor no jogo, conseguiu ameaçar 2 vezes a meta do goleirão Levi, mas aos poucos, com o decorrer da partida, o Desportivo Brasil disse também que tava pro jogo, né? Joga em casa, diante da sua torcida. Você viu o camisa número 9, o Luqueta quase fazendo. Depois, na jogada pelo lado direito, o Luqueta dentro da grande área também incomodando o camisa número 9. Esse foi o primeiro escanteio do time do Desportivo Brasil, de 2 que vieram depois da sequência. E aos poucos o time da casa foi ganhando corpo, mais confiança, conseguindo impor o seu ritmo de jogo e ameaçando a meta do goleirão João Paulo. E esse é o lance da bola parada. Para quem chegou agora, quase deu ali para o camisa número 8, para o Rafa Vinícius. O time do Desportivo Brasil, já faz 10 minutos que é o time que manda na partida, o meio de campo cresceu bastante. Aí vale destacar mais uma vez o Caio Oliveira e também o Marcelinho. E também vamos dar uma ressaltada aqui nesse trabalho de movimentação desse camisa número 9, que é o Luqueta. Cai ali para o lado esquerdo, olha, trabalha mais centralizado. E aí, com isso, ele cria ali um ponto de interrogação no Tyson e também no Amorim, e abre espaço para quem vem de trás, inclusive o Marcelinho. Jogo bom em Porto Feliz, 1-0, e poderia estar 1-1 ou 2-1 para o time do Desportivo Brasil. É uma boa partida sem gols até agora. O que está faltando para as duas equipes, se a gente for poder pontuar algo que ainda falta para esse jogo, é que os times sejam um pouco mais efetivos, né? Os homens de frente, principalmente nas finalizações. Consegue chegar, consegue criar, mas não consegue acertar a meta tanto do Levi quanto do João Paulo Eli. Tá certo, vamos dar uma passeada aqui no YouTube, ó. André Oliveira curtindo a nossa transmissão. Márcia Arcanjo também com a gente. O Sandro, Luiz Henrique. Obrigado pelo carinho da audiência. A Sônia Martins também curtindo a nossa transmissão. A Denise Camargo, o Bruno Bernardes, o Sérgio Chiavelli.
Muita gente acompanhando a nossa transmissão. Valeu, obrigado pelo carinho da audiência. O Valdir Cardoso também na nossa transmissão. O Vladimir. É bom demais, torcedor, ter você aqui com a gente. Vai voltar o jogo. Vitor Jimenez também na nossa transmissão. E a enquete está rolando, viu? Quem vence a partida? Desportivo Brasil ou Votuporanguense? Vale muito a sua participação. Já já nós voltamos com o torcedor na tela do YouTube. E é o seguinte, hein? Meta de 1000 likes nesse primeiro tempo. Se você ainda não deixou o seu like, deixa o seu like e venha curtir a nossa transmissão. Vá para a cobrança do tiro de meta. Time do Votuporanguense. Trabalha essa bola agora com Vinícius Baraccioli. Ele tenta encarar a marcação, aí vem aquela falta tática do Luqueta, obstruindo a passagem. E aí a falta. Posse de bola para o Votuporanguense. Domina essa bola na entrada da área. E o Tyson. Tyson acalma o jogo, estuda, procura a melhor opção. Essa bola cai nos pés dele aí com muita calma. Ele vem na evolução do lance. Faz a inversão da jogada da direita para a esquerda. Essa bola caiu nos pés do Reinaldo. Ele é habilidoso. Vem cruzamento para a área. Esperava todo mundo, inclusive por ali o Edson. Aí domina, vira e Baraccioli. Veio para o cruzamento. A sobra ainda é do Votuporanguense. A batida para o gol. Tentou emendar. O Gustavo por ali foi travado no pé de ferro. Voltou de novo para o Baraccioli. Lá vem Baraccioli. Pé esquerdo rolou. Boa bola para a entrada da área. Gustavo tem. Tentou infiltração, ficou sentindo ali o rosto, Gustavo. Segue o jogo, tudo normal. Rafa Vinícius, conexão é feita com o Marcelinho. Era para o Marcelinho. Gustavo está com a mão no rosto, está caído, camisa de número 9 dentro da área. E tem mais um jogador do Votuporanguense um pouquinho mais à frente ali. Se você olhar ali do lado esquerdo do seu vídeo, tem mais um bem perto ali da arbitragem. Com 29 minutos de jogo deste primeiro tempo, 0 para o Desportivo Brasil, 0 para o Votuporanguense. Vou mudar um pouco a pergunta, Noronha. Pelo lado do Desportivo Brasil, não vou perguntar quem está melhor no jogo não, mas quem que você acha que pode, assim, aquele jogador na individualidade que pode desequilibrar? Fala um pelo lado do Votuporanguense e um pelo lado do Desportivo Brasil. Olha, até agora quem é que vem aí ofensivamente incomodando bastante a defesa do Votuporanguense pelo Desportivo Brasil é o camisa número 10, o Marcelinho. Inclusive, nesse lance anterior, a bola já ia chegando para ele, foi bem demais ali o Amorim no bote. Conseguiu fazer o desarme de novo numa bola longa, num passo longo do meio de campo do Desportivo Brasil, que vai encontrando aí essa possibilidade de trabalhar com essa bola direta e usar bem a velocidade dos homens de frente. Bom, então Marcelinho para mim é o destaque, ou alguém que pode fazer a diferença pelo lado do Desportivo Brasil. E olha, ainda estou esperando um pouquinho mais também do outro camisa 10, do Wendel Júnior, né? Está um pouco subido na partida. É um jogador aí que, se entrar no jogo, tem qualidade para isso, vai poder fazer a diferença pelos lados do Votuporanguense. Ah, vamos nessa, vamos para a sequência do jogo. Um ótimo jogo que você acompanha na tela do canal Futebol Paulista. É o time do Votuporanguense. Quem tem a posse de bola? Esse aí é o goleirão João Paulo. Domina João Paulo, levanta a cabeça, estudou o lance e achou o Guilherme como opção. Aí aquele toque, né? Guilherme, Tyson e o Luqueta agora. Luqueta tá atrevido, agora ele passou pro campo adversário. Essa bola é solta lá do lado esquerdo, o Reinaldo faz a aproximação, tenta recepcionar. A bola acaba saindo pela linha lateral. Ele, a gente viu agora que o Guilherme foi buscar essa bola ali do lado, né? O volante foi, mas ele foi pelo lado direito. A gente percebeu que no quadro nós tínhamos três defensores fazendo a primeira linha da defesa do Votuporanguense. Ó, pode ser um sinal de que o Vini, depois dessa parada aí para hidratação, talvez o Vini vai ter um pouco mais de liberdade para cair aqui pro lado direito, que é o seu lado, o seu corredor. E deixar o Guilherme na cobertura. Exatamente, né? Para explorar também, como a gente bem disse no Abre o Jogo Nosso aqui, esse fator positivo do camisa número 2 do time do Votuporanguense, que é apoiar. Exatamente. Tá tudo se desenhando no jogo, hein? Do jeito que a gente falou, hein, Noronha? Vem cruzamento pra área. Cobrança de falta foi feita, Marcelinho vem buscar o jogo, agora rifa essa bola ao time do Desportivo Brasil. Descarrega para o campo de ataque, não quer correr perigos.
quem não quer correr perigo também é o time do Votuporanguense. Por isso o goleiro João Paulo está livre, tranquilo. O Guilherme tocou essa bola para ele. Aí o João Paulo abre para o campo de defesa. Amorim vem buscar o jogo. Esse é Tyson. Tyson com o Amorim. Amorim tenta se deslocar pelo meio. De novo o goleiro João Paulo. Olha como o Desportivo Brasil agora já adianta a marcação, ó. Fica muito difícil. Acabou se desesperando por ali. A bola saiu. Lateral já cobrado. Lá vem bola pra área. Sai do gol pra fazer a defesa, João Paulo. De novo a bobeada do Votuporanguense. Agora o João Paulo prefere mandar essa bola pro campo de ataque. Deu certo. Tudo certo com ele. O Wendel Júnior tá um pouco mais atrás, aí vem a batida. É, Noronha. Faltou um pouco de capricho ali, né? Agora nessa jogada foi precipitado, no, a decisão não. Tem que mirar não foi uma direitinho, boa tomada de decisão, Noronha. Realmente. É. Aí ele tentou arriscar, já seria um chute difícil pelo posicionamento. Ficou mais difícil ainda porque ele não conseguiu pegar do jeito que ele queria. Poderia ter feito algo um pouco melhor ali na sequência do lance, ter segurado um pouco mais, feito ali um pivô, esperando a aproximação de alguém do Votuporanguense ali do meio de campo. Meio de campo que precisa se apresentar um pouco mais, o Edson, o Wendel Júnior. A gente já falava sobre esse meio de campo do Desportivo Brasil, que cresceu, inclusive vai conseguir ganhar as segundas bolas ali, né? No rebote que tem no meio de campo, normalmente quem consegue chegar primeiro é o Desportivo Brasil. Que vai tomando conta do meio de campo e vai também tomando um pouco mais de conta aí da partida. Se bem que depois dessa parada, parece que o Votuporanguense voltou um pouco mais aceso, até porque está todo mundo de olho nessa liderança, né? A gente está acompanhando aqui a rodada, os outros resultados. O São Bernardo vai vencendo o Rio Preto, como você já destacou agora há pouco, e nesse momento, o São Bernardo vai assumindo a liderança, né? Dos homens, dos times que estão lá na linha de frente, só ele que vai vencendo, vai indo a 29 pontos do São Bernardo com esse resultado parcial, assumindo a primeira colocação, passando o próprio Catanduva. Legal, bacana. Assim que o jogo tiver mais espaços, né, vamos dizer assim, dá aquela pausa marota, aí a gente manda mais abraços aí pro torcedor, porque realmente o jogo está pegado, o jogo é muito bom entre Desportivo Brasil e Votuporanguense. 34 minutos do primeiro tempo. Pra você ligado na tela do canal Futebol Paulista, tivemos várias oportunidades, mas por enquanto, ó, isso aí, nada de gols. Vazio igual aquela praça ali atrás, ali, aquela rotatória ali vazia, sem ninguém, Noronha. É. Por enquanto, 0-0. A Porto Feliz, fazer uma autoescola ali, né, Noronha? Com certeza, né? Exatamente. Os domingueiros, então, adoram, né? Gosta, né, Noronha? Jeito, né? Ali pode fazer barbearia à vontade, pode, né? Isso. Barba, cabelo, bigode, né? Então, tá certo. Oi, oi, oi. E lá vem o Votuporanguense pro ataque. Põe a bola lá da esquerda, chama contra a marcação do primeiro. Amorim se coloca pra receber. Amorim espeta no campo de ataque, chama na triangulação. Esse é o Wendel Júnior. Lá vem o Wendel Júnior, carregou, passadas largas. É o Wendel! É pra chutar, mas nem tanto, Noronha. Olha, vale claro a iniciativa. O que mais valeu na jogada foi ele ter feito a primeira jogada individual e ter coragem pra arrematar de fora da área. Porque quem não chuta não faz, né? Aquela velha máxima, dá, né, do futebol. Noronha? Aí, verdade, claro, faltou caprichar, faltou calibrar um pouco ali o pé. Mas é importante ele tomar esse tipo de atitude, que é um jogador que tem ali a camisa 10 e assumiu a camisa número 10, é responsabilidade. Sinal que o jogador é diferenciado, claro. A gente falava agora há pouco que ele pode ser o diferencial para esse time, mas mostra que está com apetite, mostra que está querendo. Futebol para isso ele tem. Vai que numa dessa ele consegue pegar bem, e a gente sabe que canhoto tem que arriscar, né? Tem que arriscar. Exato. Tá. Então, aquela coisa, né? Tem que arriscar. Ó, jogador, até acertar. Exatamente. Jogador camisa número 10, canhoteiro, você não pode dar liberdade para ele chutar, não. Dessa vez ele não foi tão feliz. Vai que na próxima, né? Exatamente. Quem sabe? E lá vem o Desportivo Brasil. Essa bola fica aqui do lado esquerdo. Espetou bolão pro comando de ataque. Luqueta bateu de três dedos. Tirou demais o Luqueta. Recebeu em posição legal. Luqueta da entrada da área. Fez a proteção com o corpo. Ganhou na força física. Mas aí o toque de três dedos não saiu muito legal. Pra você, no detalhe, olha o Luqueta. Tirou demais, Noronha. E o Tyson tava na cola dele ali. A gente já percebeu que o Tyson teve agora essa dificuldade
para perceber a passagem no facão, né? Nesse momento, diagonal do meio, aí para dentro da grande área do camisa número 9 do Luqueta, que já fez isso duas vezes na partida, não foi feliz no arremate. E a gente falava que ele tem essa boa movimentação. Sim. E dá para perceber que é uma jogada forte do time do Desportivo Brasil, porque tem sintonia entre o camisa número 9 e os homens ali do meio que dão esse primeiro passe. E olha que o Desportivo Brasil foi se acertando, né, durante a partida, porque o Votuporanguense começou muito melhor no jogo. Vamos ver como se comporta agora o time de Votuporanga. Vai trabalhando essa bola na estratégia, a triangulação é feita, procurando acionar o lado esquerdo do gramado. Impõe uma velocidade, essa bola cai nos pés do Wendel Júnior. Já foi desarmado. Posse de bola para o Desportivo Brasil. Agora que impõe uma grande velocidade, era para o Luqueta, não chegou nele. Esse é Vini Baraccioli. Com grande qualidade, ele faz o passe à frente. Chama contra si a marcação do primeiro Edson. Edson faz o giro, volta na contramão. Agora são os três homens de defesa. É quem domina essa bola, por isso Tyson prefere colocar ela do lado esquerdo. Esse é Reinaldo. De novo, ela passa pelos pés dos defensores do Votuporanguense, que vai trocando passos, ó. Agora sim adianta. Tyson faz a inversão da jogada, da direita para a esquerda, vem buscar o jogo, faz um ótimo giro ali o Isaac, meio apagado no jogo o Isaac, o camisa de número 7. Posse de bola para o Votuporanguense, Isaac pede bola. Agora sim, Isaac com ela, saiu a ultrapassagem, Isaac, daí Isaac, pé esquerdo, bateu! Levi! Pessoal doidinho pra queimar a língua do narrador aí, Noronha. Você falou, ele te ouviu. Acabei de falar, ele arriscou e com o pé direito. E não estava realmente muito participativo no jogo, né, Noronha? A gente fala assim, mas realmente ele não tocou muito na bola nesse primeiro tempo. Segura porque já já você fala. O Desportivo Brasil fica com a posse de bola. Tá aí pra você fazer aquela selfie marota, mostrando que está assistindo o jogo, Lincoln. Marca o narrador, ele, ponto rosa 85, marca o comentarista, underline MC Noronha. Grande Marcos César Noronha, o comentarista da tarde de hoje. Posse de bola para o Desportivo Brasil. Mais um passe por elevação, a tentativa na bola aérea, aí forçou demais, né? Essa bola aérea tem que ter cuidado por duas questões: gramado, tempo de bola e também o vento, né? Que é o principal de tudo, né, Noronha? Ainda mais aí nesse estádio que venta muito em Porto Feliz. Exatamente, você tem que ter o time certo para você conseguir colocar força e pegar de jeito ali a bola para você colocar onde você quer, né? Ou principalmente nas bolas longas aí. Olha, a gente viu agora há pouco ali o Lincoln tentando chegar nesse lance, tentando evitar essa bola, que a bola saísse pela lateral. Eu tô achando que o Lincoln, essa bola não tá chegando muito pro camisa número 11. E falta ele se aproximar mais, ele encostar perto do Luqueta. Segura, vai. Noronha, porque o Votuporanguense vem com um grande ataque, bola pra área, meia batida pro gol, Levi sai pra fazer a defesa, não aproveitou o arremate, o Israel, camisa de número 11, aproveitar que tem um atleta do Desportivo Brasil caído. O Noronha vem pro seu comentário enquanto nós vemos aí o Israel na batida e a defesa do Levi. Comenta, Noronha. O Isaac chutou agora há pouco no gol, a gente viu o arremate fora da área. Antes, o Wendel Júnior tinha tentado, mas não tinha pegado tão bem. Mas isolou, depois de uma jogada individual do camisa número 10. Na sequência, você falava que ele não estava chegando no jogo, Isaac. Ele chegou, conseguiu ali arrematar para boa defesa do Levi. E agora mais um chute que acerta a meta do time do Desportivo Brasil. Mais um arremate do ataque do time do Votuporanguense. Agora, eu estava dizendo sobre o Lincoln agora há pouco, antes da gente da parada. O Lincoln precisa encostar um pouco mais, fechar ali e encostar no Luqueta, camisa número 9. E o Desportivo Brasil vai enfrentar no próximo dia 16 aí o time do Sertãozinho, às 4 horas da tarde. E o Votuporanguense vai pegar aí o Leimense. Exatamente. Às 6 horas da tarde, Votuporanguense e Leimense, todos esses jogos no dia 16 de março. É o Leimense que ainda briga, né? Tá ali na 8ª posição, não tá garantido ainda, né? Mas vai ser um jogo difícil pro Votuporanguense. Portanto, se o time quiser fechar na primeira colocação, vai ter que vencer a partida de hoje e também vai ter que bater o Leimense fora nos seus domínios. Legal, bacana. Então anota aí na sua agenda, torcedor, os próximos confrontos
do seu time, Desportivo Brasil e Volta Poranguense. Posse de bola do Desportivo Brasil, esse é o Caio Oliveira. Caio Oliveira prefere retornar, começando o jogo agora com o Vitor Caetano. De novo a devolução para o Caio Oliveira, ele vai tabelando, ele e o Vitor Caetano. Aproximação do Wendel Júnior, passe bem rasteiro, por baixo, achou o corredor ali livre. Olha o Desportivo Brasil, bola nos pés do Luqueta, e agora Luqueta para fora! Perde mais uma chance, Luqueta! Inacreditável, olha ele aí de novo, Noronha! A bola passa à direita do goleiro João Paulo! Meu Deus, o que o torcedor está pensando uma hora dessa, Noronha? Ah, o torcedor deve estar pensando, Luqueta, por que você demorou de novo para arrematar e dar aquela adiantada? Perde ali o time para a batida com a perna canhota. Quando chega para bater, não é feliz ali no arremate, acaba colocando a bola para fora. A gente fala, ele tem uma boa leitura, se movimenta bem, consegue enganar ali os homens da linha de defesa do time do Voto Poranguense. Mas hoje, particularmente, o Luqueta não está feliz na hora de conseguir ali o 10, né? Na hora de colocar a bola, pelo menos acertar o gol. As principais chances do time do Desportivo Brasil foram do camisa número 9, que não conseguiu finalizar com qualidade. E tanto é que se a gente for olhar agora de novo para aquele dado de acertar o gol, o time do Voto Poranguense não conseguiu ainda acertar o gol, né? Até agora, a gente está indo já para quase 44. Falta acertar o gol. Chance, o time está criando. E vem o Desportivo de novo, criando várias chances. Rafa Vinícius enxerga aqui o lado esquerdo livre de marcação. Esse é Luqueta, chamou para a fita, invadiu a grande área, caiu, segue o jogo. Tudo normal, vai chegar no apoio. Rafa Vinícius por ali. A marcação do Voto Poranguense chega forte, manda essa bola para fora, cede aí. O lateral estava com a posse de bola, o Tyson. Lateral para o Desportivo Brasil fazer a cobrança. Esse é Renan Chaves. Faz a cobrança do lateral de novo. Renan Chaves. Ele olha para a área. Cadencia essa bola com o pé esquerdo. Acionou. Boa bola no meio. Rafa Vinícius. Chamou na costura. Lá vem Rafa Vinícius por dentro. Com o biquinho da chuteira. Ele prefere retornar um pouquinho mais atrás para o Arthur Padilha. Saia. Inversão da jogada, Marcelinho se apresenta de novo, Marcelinho com ela, parou Marcelinho, passe a meia altura, pro fundo, lá vem Marcelinho, prepara, rolou essa bola para execução do cruzamento, chega a marcação do Voto Poranguense, zagueirão inteirinho na jogada, colocou o corpo à frente, fez a proteção, a trama do Desportivo Brasil dessa vez não surtiu efeito. Posse de bola para o Desportivo Brasil fazer a cobrança na lateral, ele toma impulso. Falta está marcada mais uma vez. Tem mais uma falta, é mais uma oportunidade de outro levantamento, outra vez na bola aérea, com 45 minutos, quase 46. Uma falta para o Desportivo Brasil, é fundamental essa bola com efeito para a área. E é fundamental, por outro lado, a atenção dos jogadores do Voto Poranguense, Noronha. Exatamente, a gente já está indo para os acréscimos, são 3 de acréscimo. Segunda arbitragem, chance, oportunidade na bola parada pro Desportivo Brasil, que até agora não conseguiu acertar a meta do goleirão João Paulo. Põe a bola na marca, vai para a cobrança de falta. Autorizado Marcelinho, vem levantamento, passa por toda a extensão da área, vai aproveitar a sobra, recepcionou essa bola, Lincoln na segunda trave, sobe o zagueirão, tira, ainda briga por ela, chega no rebote, Caio Oliveira. No domínio do Caio Oliveira, ela acabou escapando e ganhando. A lateral é posse de bola para o Voto Poranguense. Para você que chega agora na nossa transmissão 0x0. Já já nós teremos os melhores momentos. Tudo isso no intervalo para você curtir. Um show de imagens na tela do canal Futebol Paulista com 46 minutos. Vamos até 48. Por enquanto 0x0. Tyson. Amorim. Guilherme com o Amorim. Amorim, esse é o Tyson. Aí o Tyson faz a inversão, entrega essa bola de graça
pra lateral, Marcelinho chegou, já fez a cobrança do lateral, na pressa, de novo, Marcelinho com ela, faz o break, Marcelinho, viu a aproximação de dois, fica difícil pra ele fazer o avanço quando apita o árbitro, fim de papo na primeira etapa, 0 para o Desportivo Brasil, 0 para o Votuporanguense. Noronha, só aquela pincelada do primeiro tempo, depois nós vamos para os melhores momentos depois do intervalo, e aí a gente comenta com mais calma o que de melhor aconteceu neste primeiro tempo entre Desportivo Brasil e Votuporanguense. Fala, Noronha, a sua análise rapidinha, só aquela pinceladinha do primeiro tempo. Olha, foi um bom primeiro tempo, infelizmente o placar de 0-0 não reflete aquilo que os dois times produziram nessa primeira etapa. O que faltou tanto para o Votuporanguense e mais para o Desportivo Brasil foi acertar o alvo. Merecia um 1-1 ou quem sabe até um 2-2 numa boa partida. Depois do intervalo, então a gente passa mais detalhes de como foi esse primeiro tempo em Porto Feliz. Fim de papo na primeira etapa. Nós vamos para um rápido intervalo. Já nós voltamos com tudo isso e muito mais na tela do canal Futebol Paulista. Não saia daí. Série A3 é só aqui no Futebol Paulista. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arrisconde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD.
Cicred, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Ah, responde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Muito bem, estamos de volta com imagens do estádio Ernesto Rocco. Essa é a cidade de Porto Feliz. Estamos no intervalo do primeiro tempo entre Votuporanguense e Desportivo Brasil. Já já tem todas. Muito bem, estamos de volta com imagens do estádio Porto Feliz. Aí, aliás, do estádio Ernesto Rocco, né, na cidade de Porto Feliz. E aí os melhores momentos deste primeiro tempo entre Desportivo Brasil e Votuporanguense. Já já tem todo o segundo tempo. Noronha, o que eu tenho para falar para você é o seguinte, o Luqueta. Nós falávamos aí até no intervalo, né, uma resenha aqui em off. 3 oportunidades que ele perdeu, Noronha. Tio Eli, o Luqueta teve 3 oportunidades para fazer o primeiro gol da partida e o primeiro do Desportivo Brasil. Não foi feliz ali na finalização. E tem um dado curioso, um lance curioso. Que, de novo para você, o Luqueta tentando chegar, dessa vez com a perna direita. Já tinha tentado 2 vezes com a perna esquerda. Aí vem, na verdade, procurou até, quem sabe, até um passe. Mas enfim, o Luqueta poderia ter deixado o time da casa na frente nesse primeiro tempo. Precisa melhorar nesse quesito de finalização. Já tem algo que muitos atacantes não têm, que é saber se movimentar e ficar em condição para receber a bola. Claro que a gente tem que valorizar isso também, mas precisa melhorar ali na hora de tirar o 10, caprichar um pouquinho mais, aí, calibrar um pouco mais o pé. Inclusive, tem um lance do Luqueta, no finalzinho também desse primeiro tempo, em que ele recebe a bola para a perna canhota, não é? E consegue fazer a finta, só que fora da área. Ele tem que fazer isso dentro da grande área. Porque, como diria ali o Ronaldo, o fenômeno, né? A área protege o atacante. Então, se você... se você tem que fazer algo diferente, ser audacioso, tem que ser dentro da grande área. E nos dois lances que quer o próprio na canhota, se ele consegue dar aquela balançada no corpo e chamar como ele fez, fora da área, o zagueiro ia fazer falta. Exatamente. Não ia ter como, porque primeiro que o zagueiro ia se assustar, por mais que não ia dar tempo dele fazer o gol, mas o zagueiro iria se assustar, não é? Com nesse certeza. Ponto... Poderia ter sido, ter tirado um pouco o proveito melhor da situação de ter pisado dentro da grande área como um 9, como ele é. Bom, você viu aí algumas imagens desse nosso primeiro tempo, desse 0-0, podia estar 1-1, no mínimo, né? Faltou gol nessa primeira etapa em Porto Feliz. O Votuporanguense começou a partida melhor, até os 10, 12 minutos comandou a partida, foi melhor, conseguiu 2 escanteios na sequência, arrematou de fora da área, assustando de certa forma, inclusive, o Levi, só que o time não conseguiu acertar o gol. Esse volume nesses 12 minutos iniciais do Votuporanguense foi principalmente porque o time conseguiu fazer uma marcação um pouco mais alta, dificultou a saída de bola da defesa do Desportivo Brasil, que na sequência, quando tentava sair jogando e já entregava no pé do Votuporanguense, que perto ali da grande área, conseguiu construir as suas melhores jogadas. Depois dos 12 minutos, aí o Desportivo Brasil começou a chegar, com o crescimento do Caio Oliveira, o Marcelinho também chegando mais para o jogo. O time aos poucos foi entrando mais na partida e conseguiu principalmente isso, porque trabalhou em algumas bolas longas, nessa tentativa do Votuporanguense chegar, passe longo lá para frente para o Marcelinho ou para o próprio Luqueta, e o time começou a criar algumas oportunidades. Depois, ali
antes de terminar antes da hidratação. Aí o meio de campo tomou posse. O time teve mais volume de jogo, aumentou a posse de bola, criou mais chances, ficou mais perto da grande área, mas também não conseguiu acertar o gol. O que faltou, inclusive, aí para o time do Desportivo Brasil, foi fazer algo que o próprio Poranguense fez, que é arrematar também, chutar de fora da área. Tem bons jogadores para isso, inclusive o próprio Rafa Vinícius e o Marcelinho. Só para a gente voltar, depois teve a pausa para hidratação, o outro Poranguense voltou melhor e depois, de novo, no mesmo cenário, o Desportivo cresceu e foi melhor até o final do primeiro tempo, um 0-0, digamos assim, que poderia ter sido 1-1, poderia ter saído gol em Porto Feliz. Muito bem, esse é Marcos César Noronha trazendo aí o seu pitaco, o seu detalhe, a sua análise crítica e tática do jogo. Aproveitando, para você que está acompanhando a nossa transmissão, faça aquela selfie marota lá, manda pra gente, você aí assistindo o jogo, pra gente mostrar pro torcedor. E olha só, a enquete está concluída, viu? Tivemos aí 568 votos, com 63% dizendo que o voto poranguense vai ser o vencedor da partida, sairá com triunfo aí o voto poranguense, e 36% está dizendo que o Desportivo Brasil é quem vai ser o vencedor desse confronto. Faça uma selfie, ó, mostrando que está assistindo, e marca quem? Marca o _ MC Noronha e o Eli.Rosa85. Marca também o nosso produtor, ó. Vou falar para você, hein, presta bem atenção. O que Fernando Farias? Marca aí, marca a gente. Faça aquela selfie bacana, bonita. Coloca a sua lata aí na frente aí, ó, que eu quero ver você. É aquela lata bonita. Nós vamos repostar, vamos mostrar aí todo mundo que está curtindo aí o jogo. E aí, de onde você está vendo? Está com aquele notebook aí, com a namorada sentada no sofá, pesando para você ir para aquele futebol hoje à noite. A mamãe está fazendo bolo e você está aí na sala curtindo o jogo. Tem muita coisa boa, estar no trânsito não pode, né, para olhar o jogo, mas aí vai ouvindo, né, Noronha, não tem problema. Noronha falou que vai recitar um poema no meio do jogo, então todo mundo vai ouvindo, né, Noronha? Vou deixar para a próxima, viu, na verdade. Pode ir ouvindo, porque aqui com ele você consegue enxergar o jogo, mesmo se você estiver aí na cozinha ou mesmo no trânsito. Que o homem ilustra bem o que está acontecendo no gramado, o que vai acontecer agora, mudança, vem aí, troca tanto do lado do voto poranguense quanto do Desportivo Brasil, serão três mudanças. Sim, vamos ver essas trocas aí, Noronha. Do Desportivo Brasil. Vamos acompanhar de perto, que agora é de baseada. Então vamos lá. A primeira delas é do voto poranguense. 3 com o 15. Então saiu o Tyson e entrou o Lucas. 15, portanto, entrou o Lucas com a 15. Tivemos mais uma aí, 9 com o 16, e tem mais uma aí que eu não peguei. O 9 com o 16 foi o Gustavo, saiu para a entrada. Do 16 é o Badi. Então, o 16, o Badi. Pelo lado do voto poranguense, se você pegou mais alguma aí, ô Noronha? Eu estava fazendo a mesma anotação que você, eu acabei não pegando a segunda, mas daqui a pouquinho a gente coloca na tela. Vamos lá. Desportivo Brasil. Portanto, o outro que saiu no voto poranguense foi o Reinaldo. Exatamente, camisa número 6. O Murilo entrou no lugar do Marcelinho. Murilo. Exatamente, o Murilo, inclusive, que fez gol na última rodada, viu? Do Desportivo Brasil, se eu não me engano. Na verdade, só para corrigindo. O Murilo, que é o artilheiro do time do Desportivo Brasil na competição, ele tem 4 gols. Vem aí uma arma ofensiva importante. Para esse time que criou, e a gente falava sobre isso, criou, mas não conseguiu balançar a rede na primeira etapa. Então, tá certo, Murilo, portanto, nessa equipe aí do Desportivo Brasil, Murilo, que ele vem com a camisa de número 20. Exatamente. Murilo, que é o 20, ele entrou no lugar do 10, Marcelinho. Autoriza o árbitro, vamos nessa! Vamos para o segundo tempo, na tela do futebol paulista, o Noronha. E só para concluir aqui as substituições, no lugar do Reinaldo entrou 24, que é o Pimenta, nessa equipe do voto poranguense. Todas as substituições, portanto,
pagas. Vamos nessa, Noronha. Vamos para o segundo tempo. Pimenta, portanto, no lugar do Reinaldo. E é o time do Votuporanguense que tem a posse de bola pelo lado esquerdo. Faz o toque. Esse quem domina é o Badi. Ele volta ao jogo. A primeira participação do Badi no jogo. Ele passa pelos pés do Amorim. Amorim trabalha essa bola com o Guilherme. Guilherme chegou ao outro lado, livre de marcação. Essa bola trabalhada ali com o Pimenta. Tentou passe por elevação. A marcação veio e manda essa bola pela linha lateral. Ele detalhou, o Badi fez o gol da vitória do Votuporanguense diante do, até então, líder, na ocasião, o Catanduva. Então, um jogador aí importante, um jogador que vai ajudar bastante o Votuporanguense, que vem com o segundo tempo com 3 alterações. E sai o Reinaldo, surpreendentemente, né, o camisa número 6, para a entrada aí do Pimenta. Sangue novo nessa segunda etapa. E também a oportunidade, não só de mexer no jogo, mas também de colocar os jogadores para já pensando também na outra fase, né? Dar um pouco de ritmo de partida para os outros que são no banco de reserva. E ele mexeu na função tática, porque o Pimenta, ele veio um pouquinho mais para o meio. E aí quem passou para a lateral foi o Lucas, o camisa de número 15 que entrou. O Lucas, ele entrou no lugar do Tyson, que estava atuando como um zagueiro, mais ou menos um zagueiro central. O Lucas aí, ó, ele está lá pelo lado direito, bem rente ali à lateral. Vamos observar o desenho do jogo, que é bem interessante agora nesse segundo tempo. Exatamente, vamos ver se esse desenho, se vai continuar com a linha de 3 defensores do time do Votuporanguense com essa mudança. Com essa mudança, aparentemente, ele quer deixar o meio de campo um pouquinho mais encorpado, né? O Lucas é um jogador que trabalha mais ali pela direita e o meio de campo um pouco mais povoado, com o Pimenta, tem alguns jogadores que trabalham por lá, talvez seja para descarregar um pouquinho mais o Guilherme. Ali atrás, essa posse de bola fica com o Desportivo Brasil, faz a inversão de bola da esquerda para a direita, ele põe a bola no chão, avança, olha que ótimo passe, aquele 3 dedos perigosíssimo, tentando alimentar o campo de ataque, essa bola fica nos pés do time de Votuporanga, cadencia o jogo, Israel, ele traz essa jogada por dentro, esse quem recepciona é o Badi, Badi faz o toque, vai trocando passes rápidos, aí o time de Votuporanga, veja como o Lucas já se desloca ali pelo meio, recebeu essa bola ali o Lucas, parou, pensou, se desvencilhou bem da marcação. Esse é Isaac. Isaac de novo, prefere retornar o passe ali com Amorim. Amorim enxergou o meio, vem buscar o jogo Badi. Badi agora já sai da esquerda e vai lá para a direita. Olha o Badi como vai costurando o campo inteirinho. Vai procurando espaços, vai ganhando território aí o time do Votuporanguense. Nesse momento, valorizando a posse de bola. Bola na intermediária, logo para a entrada da área, tentou o giro para cima da marcação. Veio bem ali o zagueirão, na força física, impôs, falou aqui não. Chegava na bola a camisa de número 20, Murilo, que entrou novinho nesse segundo tempo, tá com a força toda. E acabou recebendo aí a falta, infração para o Desportivo Brasil fazer a cobrança. Você ia falar alguma coisa, Noronha? Então, interrompi? Então, com a entrada do Badi aí no lugar do Gustavo, ele coloca o Wendel mais na frente, né? O Wendel vai encostar, vai trabalhar. Sim. Aí no último terço do gramado. Vai você. O pedido? Não deu em nada. Muito bem. Então o Wendel Júnior vai encostar ali com o Israel. Ele que tem um bom arremate de fora da área. O camisa 10 que vai jogar ali praticamente como um segundo atacante. Então esse é o desenho que a gente consegue observar com as mudanças aí do treinador do time do Votuporanguense. Ah, o Marcelinho estava bem no jogo. Eu não entendi qual o porquê da mudança do Luiz Lombardi. Talvez tenha sido uma questão física. Enfim. Mas ele tira um camisa número 10 perigoso e entra o Murilo, que é um jogador que conhece ali, como diria que nosso amigo, conhece o caminho do gol. Ah, e já tem 4 gols na competição. O caminho das pedras ali, ele sabe, né? Você conhece algum outro caminho, Noronha, sensor do gol? Rapaz, eu ultimamente... Vários caminhos, né? Só do OBS, viu? Do... Exatamente. O do OBS? Só do UPA. Só do UPA, né, Noronha? Tá certo. Isso aí muita gente conhece, é de sexta para sábado, né? Ô, louco. Vai para a conversa. Não é meu caso, eu já sou, né? Mas cadê? Sócio já do UPA. Já. Vamos lá. Pessoal que mora no interior, às vezes não sabe o que é o UPA aqui, né? Exatamente. Como lá no interior a gente chama, sabe que é UPA Cavalinho. Não, UPA, né? Dá, então. Vou pro jogo, lá no interior, né? Lá no interior de São Paulo, o pessoal chama mais do postinho de saúde, entendeu? Ah, eu tô entendi. Ficando sócio já, brincadeira. Né? Saúde tá em dia aqui. Tá certo, vamos lá, vamos pro jogo. Posse de bola para o goleiro do Desportivo Brasil. Fazer a cobrança, vem o passe agora por elevação. Essa bola foi para a entrada da área, mata no peito. O Isaac
descola um bom lançamento. O time do Desportivo Brasil ainda fica rondando essa bola. Conseguiu recuperar com o Rafa Vinícius. Aí daí ele tocou, boa bola pra entrada na área. Lá vem, invadiu, bateu pro gol. Sai pra fazer a defesa. Ótima defesa do goleiro João Paulo. Murilo, boa jogada do Murilo, pisando dentro da grande área. Você vê que ele já domina a bola, já faz aquele domínio direcionado. Ele já corta o marcador, já clareando para a perna esquerda, não conseguiu ali fazer o chute com a potência que ele queria. Mas uma boa chance do Desportivo Brasil. Você vai curtindo a nossa transmissão, vai acompanhando na tela do canal Futebol Paulista. Por enquanto, 0-0. Ainda não tivemos gols. E vem o time do Votuporanguense para o domínio de bola com o Isaac. Prefere retornar, começando acalmando o jogo. Na condução, esse quem domina é o Guilherme. Ele faz a inversão da jogada, de novo conexão com Amorim. Amorim esperto, olha para o campo de ataque, já rola essa bola por dentro. Eita, Murilo, chegou por trás. Tentou fazer a recuperação, ainda briga pela posse de bola. Ela cai nos pés do Wendel Júnior. O Wendel Júnior se deslocou, fez o passe e aí veio a falta. Realmente, Nora, o Wendel Júnior chegou para fazer aquele passe no último terço do campo, como foi agora. Exatamente. Trabalhando ali com os homens do meio de campo, e eu tô gostando de ver essa aproximação, né, do time do Votuporanguense. Os jogadores estão jogando ali mais próximos e assim conseguindo fazer tabelas mais curtas. Você sabe que quando você trabalha com um time mais compactado, setorizado, mais compactado, fazendo um trabalho de passos curtos, a chance do time errar esse passe é bem menor. Vai ter mais volume de jogo. Se você erra menos passos, você tem mais posse de bola. Quando você tem mais posse de bola, você tira a oportunidade de ser agredido pelo adversário. Vamos nessa, vamos pro jogo, você curtindo todas as emoções na tela do canal Futebol Paulista. Agora vamos para a cobrança de falta. É uma falta perigosíssima que o Wendel Júnior fez o toque aí, arrumar essa falta por lá. Lá vem bola aérea. É falta para o Votuporanguense, vem a cobrança. Chega para cortar ali a zaga, tira de qualquer maneira. Agora o Isaac vai tentar armar um jogo um pouquinho mais atrás de novo. Voltou para ele, Isaac, fez o passe, vai tentar a infiltração, Pimenta, chamou contra si a marcação, o Pimenta não conseguiu uma infiltração, por isso ela cai nos pés, tranquilo, tranquilo, tranquilo do Guilherme. Guilherme com o Badi, Badi empurra essa bola lá pelo lado direito, tentou a evolução do lance. De novo Guilherme com a bola, ele e o João Paulo, os dois trabalhando por ali. Esse é Luca. De novo Lucas com a posse de bola. Ele olha pra frente, tenta o passe pro campo de ataque. Apertado pela marcação, ele volta de novo. Guilherme se apresenta para receber. O Guilherme tem o Amorim colocado. Amorim recepciona essa bola, domina com a perna direita. E de novo o Desportivo Brasil usando a mesma estratégia, pressionando ali a marcação para tentar roubar essa bola. Mas aí o Pimenta é forte fisicamente, ganhou a parada e ganha o lateral. O Luqueta ficou reclamando, ficou pedindo aí a posse de bola. E a gente percebeu que continua o Votuporanguense nesse segundo tempo com uma linha de três defensores. Mas com um dado interessante, os homens ali da linha de defesa, e eu vou destacar o Amorim, estão conduzindo mais essa bola. Vem bola pra área, cruzamento, vem o rasteiro com desvio! Gol! Votuporanguense, Wendel Júnior, ele sabe que é do barbantinho que ela gosta, comemora, abre o placar, o cruzamento, veio perfeito do Isaac nos pés do Wendel Júnior, faz a festa, comemora o torcedor do Votuporanguense, abre o placar em Porto Feliz. 1 para o Votuporanguense, 0 para o Desportivo Brasil. Que presença de área desse menino, hein, ô Noronha? Camisa número 10 que pisa dentro da grande área e tem mais chance de se destacar no futebol, de fazer o gol. É isso que ele fez, o Wendel Júnior bateu firme de pé na canhota no canto esquerdo do goleiro, que chegou a tocar na bola ali o Levi, mas não conseguiu evitar o primeiro gol do time do Votuporanguense, que estava melhor no jogo, voltou para o segundo tempo melhor com as mudanças. A gente falava do Wendel Júnior dentro, que ia jogar lá mais próximo da área, na verdade, como segundo atacante.
Um cruzamento que veio do lado esquerdo do Isaac. A bola passou pelo Israel, mas não passou pelo Wendel Júnior, que finalizou abrindo que tempo o de bola, placar. Né? Em tempo de bola exato. Bem demais o camisa número 10. Você perguntou pra mim no primeiro tempo, Noronha, quem é que pode fazer a diferença, né? De um lado do outro. Eu dizia, do lado do Desportivo, o Marcelinho, que já não tá mais na partida. E eu falei do camisa 10 do Wendel Júnior, que fez o gol. Tem o Wendel Júnior também. Grande Marcos César Noronha. Que fase, hein, Noronha? E os números da Mega Sena, hein, Noronha? Não, tem gol na rodada. Viu informação chegando pra gente. Já a gente informa pra você que tá acompanhando. Então vambora. Tem gol na rodada. Olha o Rio Preto empatando aí com o Cachorrão, ó. Um para o Sport Clube São Bernardo aos 12 do segundo tempo. O Rio Preto empata. 1-1. E vai mexendo. Sai o gol em Porto Feliz. Sai gol no jogo do São Bernardo contra o Rio Preto. O São Bernardo é o primeiro nesse momento? Então, antes, acredito que sim, né? Antes do gol era o primeiro. Agora com esse resultado, os dois vão ficar, Catanduva e São Bernardo vão ficar com 28. A gente tá esperando aqui a atualização da tabela pra gente poder informar você. Isso vai mudar muita agora, coisa. Agora o Votuporanguense também vai a 29. Agora, na verdade, o que acontece? Votuporanguense... Segura, porque o Votuporanguense vem de novo. O Wendel Júnior tentou o cruzamento pra área. Para na defesa. Tira essa bola lá de trás. O Caio Oliveira vai tentar impor uma velocidade. Lá vem Caio Oliveira. Olha só que ótima finta. Passa por dois marcadores. Lindo lance. Rafa Vinícius enxergou mais à frente. O passe vem à meia altura na entrada da área. Chega pra tirar. Na proteção, Vini Baraccioli. Pode completar aí a dança dos times aí na tabela. Quem subiu, quem desceu, quem tá no meio, quem tá se movimentando aí. Conta pra mim, Noronha, e pro torcedor também. Votuporanguense com esse gol vai a 29. Vai pra parte de cima. Vai disputar essa liderança até. Se conseguir vencer hoje, leva uma boa. Vai, claro, já vem confiante do jogo, porque ganhou do líder. Agora, se conseguir vencer o Porto Feliz, vai jogar em casa com a possibilidade de fechar aí essa primeira fase na liderança da competição. Estou esperando aqui só a atualização, o time está indo a 29. E tá nesse momento, a gente só está esperando para saber quem é que fez o gol na rodada. Já passo para você, mas o importante para o torcedor do Votuporanguense, que o time vai para 29... E tá chegando pra assumir essa liderança de vez. E vai embalado esse Votuporanguense, hein? Que é melhor no jogo, vem de vitória, cresce na partida e é sério candidato pra fechar essa fase de classificação na liderança. Liderança essa que dá vantagem do time decidir em casa na fase eliminatória. Tivemos uma substituição no time do Votuporanguense. Já nós informamos aí para o torcedor de antemão, o Caio Oliveira, camisa de número 5, é quem saiu do jogo. Agora nós temos mais uma lá. Exatamente. No Votuporanguense, vai entrar o camisa de número 13, o Felipe. E saiu o Guilherme, né, número 5, é isso mesmo? Exatamente, ó, só pra informar, então, na verdade, o Votuporanguense começou a rodada. O Votuporanguense tá indo a 28, não é verdade? Começou isso, a rodada 28 25, pontos. Tá indo a 28. Vai pra cima. O Votuporanguense vai pra cima. Aí pra você a substituição, ó, Guilherme saiu para a entrada do Felipe, camisa de número 13. Substituição aí no Votuporanguense. Posse de bola para o time de Votuporanga, dominado ali com Isaac. Isaac voltou o jogo um pouquinho mais atrás, aí apertado pela marcação do Murilo. Chega para disputar essa bola. Tem o camisa de número 16 também, que está em campo, né, do Desportivo Brasil. Ele agora sim, ó, Catanduva. O Catanduva é o primeiro colocado com 28. Votuporanguense é o segundo, também com 28. Catanduva empatando aí com o jogo em São José, certo? Sim. Exato, com União Suzano, correto? Catanduva e União Suzano empate por 0-0. Então Catanduva ainda é primeiro colocado com 28 pontos. Pelo saldo de gols, bem na verdade. Votuporanguense é o segundo colocado com 28. São Bernardo com 27. É o terceiro colocado. Só espera essa cobrança de falta aqui, Noronha. A gente já vai nesse bololu aí. Vem a falta, vem bola pra área. Passa por todo mundo, vai pra linha de fundo, que é sempre muito bom. O torcedor tá até perguntando aqui, tá pedindo pra você fazer as contas aqui, que tem muita gente preocupada ainda acreditando
numas classificações alheias aí, viu, Noronha? É, o Votuporanguense com esse resultado vai, ganha uma posição, passa o São Bernardo. Então fica assim na ordem: Catanduva em primeiro lugar com 28 pontos, Votuporanguense em segundo lugar com 28 pontos, São Bernardo vai empatando por 1-1, vai chegando a 27, e o Desportivo Brasil, mesmo perdendo, está entre os quatro nesse momento. Claro que tem toda a rodada pela frente, o time está indo, vai mantendo seus 23 pontos. Na sequência, Grêmio Prudente 22, quinto colocado, Marília sexto colocado com 19, Red Bull Bragantino o 2, né, o segundo, está com 18 pontos, Red Bull Bragantino 2. É, na verdade é o segundo, né? Que é o numeral romano. Isso, enfim, colocado. Ou poderia chamar também Red Bull Bragantino B, né? Na verdade. Então vamos lá. Com 18 pontos, é o sétimo e oitavo, é o Sertãozinho agora no momento. Tá certo, classificação passada ali pro Desportivo Brasil, vem com ela com o Rafa Vinícius, ele traz essa jogada pro meio, Caio Oliveira saiu para a entrada do Cláudio, camisa de número 16, ele que está aí com a bola, ele traz a jogada pro meio, pé esquerdo, bateu, carimbou ali a zaga, vai chegar na proteção, vai tirar essa bola, Vini Baraccioli por baixo, se escorregou, Renan Chaves vem buscar a bola. Renan Chaves na cobrança do lateral, ele toma impulso, trabalha com o Luqueta, de novo devolução para o Chaves, Chaves para o Luqueta, sai a triangulação, ele volta um pouquinho mais atrás para o Murilo, cabe até ali um arremate para o gol. Olha como trabalha o time do Desportivo Brasil. Vai com muita calma, essa bola vem pelo setor intermediário, Murilo fez um ótimo giro. Claudinho recebeu, lá vem o cruzamento para a área. Chaves tentou cruzar e ela bate na defesa. E a bola acaba saindo pela linha lateral. Só lembrando que o São Bernardo vai empatando com o Rio Preto por 1-1. Desportivo Brasil vai perdendo o jogo que a gente está fazendo para o Votuporanguense. São jogos importantes. E União Suzano e Catanduva 0-0. Bola para o Desportivo Brasil, para o domínio do Arthur Padilha. Arthur Padilha centraliza o jogo, fez o passe por elevação, mandou boa bola pra área, chegou a dividida, ainda tá viva essa bola, Murilo deu aquela sapateada ali pro arremate, não chegou nele, por isso ela fica nos pés do Wendel Júnior. Oh, escorregou o Wendel, não deu vantagem na jogada. Agora é a vez do Dragão Chinês, lá vem bola nos pés do Murilo, Murilo explorou a ultrapassagem do lado direito, devolução pro Murilo, desarmou armado, esse é Badi, fica com a posse de bola Badi, agora calma, tranquiliza Badi, chama na responsabilidade, de novo Badi com a bola, faz o giro, começa trabalhando essa bola com muita calma lá na defesa, vai centralizando o jogo ali do biquinho da grande área. Esse é Isaac, camisa de número 7, voltou o jogo, aí vem o passe por elevação, a sobra de bola é do Votuporanguense Edson. Torcida do Desportivo Brasil não muito feliz aí com o time, o Porto é feliz, mas a torcida só tristeza daquela até agora no jogo. A torcida tá querendo um pouco mais de ação do time, né? O time joga em casa, tem que mostrar um pouco mais de força. O Murilo entrou bem na partida, pode ser que foi uma boa substituição do Luiz Lombardi. Bola vai para fora com... no geral, 64 minutos, né? Exatamente, olha... Vamos chegando aí a 19. Bom, o jogador do Desportivo Brasil cai nesse momento, tá no gramado, leva a mão na posterior da coxa. Dá pra gente perceber. Não, acho que vai mudar alguém, então, não, hein? Não sei se vai continuar, viu? Quando leva a mão na posterior da coxa, isso é muito difícil, né? O jogo deu uma caída agora nesse segundo tempo, né, Noronha? É, o jogo ficou um pouco mais tenso, né? Principalmente pro Desportivo Brasil, que voltou um pouco mais ansioso, brigando mais pela bola, mas não tá conseguindo ter ali a posse de bola para impor o seu ritmo, porque o Votuporanguense voltou bem pro segundo tempo, e isso foi traduzido no gol, na boa jogada do Isaac, para boa finalização do Wendel Júnior. Depois do gol, o Votuporanguense ele baixou um pouco a guarda. O Desportivo tentou chegar, principalmente porque o Murilo entrou e conseguiu incomodar um pouco mais a defesa do Votuporanguense. O jogo um pouco parelho, mas jogo mais brigado do que, digamos, jogado no segundo tempo. Principalmente depois do gol do time do Votuporanguense. Ficou um jogo mais truncado, com um pouco mais de faltas. É, o Luqueta vai embora para a entrada do Samuel, camisa de número 21 aí no time do Desportivo Brasil. Noronha, você já foi em Fortaleza, Noronha? Não, tive ainda. Não. Aí eu
Gostaria muito de ter ido. Não conheço o Nordeste, não conheço as... O Chagas está pedindo um abraço para Itaitinga, no Ceará, região metropolitana de Fortaleza. Aí tá dado um abraço, viu, Chagas? Valeu. Obrigado pelo carinho da audiência. Danilo Silva, Luiz Souza, Luciana Ferreira, muita gente. Já já tem mais abraços na tela do Futebol Paulista. E a confirmação da substituição, ó. Samuel está novinho em folha, no gramado. Tiro de meta. Esportivo Brasil está jogando meio que no sufoco. Veja como faz a aproximação aí os jogadores do Votoporanguense, agora usando da mesma estratégia, da mesma arma que o Desportivo Brasil estava utilizando no primeiro tempo. Vamos observar esse ataque. Bola no meio, ela passa pelos pés do Barreto, abriu o lado esquerdo, lá vem mais um cruzamento para a área, olha que ótima inversão, recepcionou muito bem, tentou o passe na linha de fundo, vai pintar mais um cruzamento, travado, cede ali o escanteio para o Desportivo Brasil. Desportivo Brasil começa a chegar um pouco mais. A mudança que você acabou de citar aí, sangue novo no setor de ataque, o Samuel entrando no lugar do Luqueto, que não foi feliz no primeiro tempo. Tenta voltar para o jogo do Desportivo Brasil, mas vai perdendo por 1-0. Vai para a cobrança, vai tomando posição, vem pé direito na bola, fez o lançamento, ela passa por todo mundo. Fica nos pés do defensor. O Votuporanga aqui manda passe para frente, essa bola acaba saindo, cedendo ali o lateral. Bom demais ter você aqui com a gente curtindo a nossa transmissão. Obrigado pelo carinho da audiência. Você, torcedor de todo o Brasil que acompanha na tela do canal Futebol Paulista. Aproveita, deixa o seu like, curta a nossa transmissão. Aí vem para dominar o time do Votoporanguense. Trava essa bola, põe no chão. Tenta ali a infiltração. Tá jogada, mais uma vez essa bola fica nos pés do Desportivo Brasil, avançando, trazendo essa jogada por dentro. Veja como faz o breque. Ficou caído por ali, a arbitragem segue o jogo, tudo normal. Essa bola cai nos pés do Cláudio. Ele vem na evolução do lance. Olha que ótima devolução para o Murilo. Murilo fez o passe, Cláudio pegou na hora que ele explorou a ultrapassagem do Murilo. Veio aí a falta, o Felipe está caído na linha de fundo. Participe da transmissão. É, faça aquela selfie marota lá marcando a gente. A gente vai repostar, viu? Já já eu quero ver quem marcou a gente aí no Instagram. A gente faz aquela foto legal, marota. A gente percebeu que o Cláudio entrou na partida aí, tá trabalhando mais pro lado direito. É importante ter essa abertura de um jogador mais agudo do lado direito e também do outro lado. E aí conseguir fazer com que o time do Desportivo Brasil tenha opções, não ficar só penso para um lado. Tem opções para chegar tanto do lado esquerdo no ataque quanto do lado direito. E assim poder abrir um pouco mais a defesa do Votoporanguense. O Desportivo Brasil tenta chegar mais no setor de ataque, tenta ser mais forte ofensivamente. Anda conseguindo aí igualar as forças no meio de campo, ganhar algumas divididas e começa a melhorar um pouco no jogo, já 69 no agregado. O time da casa vem em busca do empate, mas precisa finalizar, precisa ter oportunidades para criar e incomodar a vida do goleiro do time do Votoporanguense, do João Paulo. Dá para começar. Da infração. Desportivo Brasil vai tentando as ações nesse segundo tempo. Essa bola vem muito forte. Cai nos pés ali do defensor, que tranquiliza o jogo com muita calma. O Barreto. Vamos chegando a quase 25 minutos. Agora sim, 25 minutos do segundo tempo. A posse de bola para o Votoporanguense. Vai girando essa bola de um lado para o outro. Esse é Isaac. Isaac trabalha. O Lucas
tentou sair da marcação, agora ele empurra, essa bola passa pelos pés do Badi. Um ótimo camisa de número 16, esse é Amorim. Amorim domina de novo, ela cai nos pés do Badi. Badi encontra a lateral direita, voltou de novo para o Badi. Badi domina, passa pela marcação, tenta o passe a meia altura, deu certo, mas já subiu a bandeira. Está marcado o impedimento. E olha só, histórico do confronto para você acompanhar durante esses anos, ó, ao todo são 3 jogos. Tem 2 vitórias do Votuporanguense e 1 empate. Todos na Série A3 do Campeonato Paulista. Então, equilibrado, né? 2 vitórias do Votuporanguense e 1 empate. Desequilibrado, né? Porque o Votuporanguense levando é melhor, né? Melhor dizer equilibrado não. O confronto é desequilibrado, que são 2 vitórias e 1 empate. E aí, Desportivo Brasil, vamos dizer assim que tá virando. Vamos colocar um fogo na galera aí, Noronha. Desportivo Brasil sabe o que tá fazendo, né, Noronha? Ficando aí, colocando aquele pitaco, aquele fogo, precisa ganhar de qualquer jeito, Noronha. Exatamente. Já virou freguês, Noronha, vamos dizer assim? Vamos colocar o fogo na galera no YouTube? Responde pra mim, virou ou não virou freguês aí o Desportivo Brasil? Aí fica essa responsabilidade, esse peso aí do torcedor, do Desportivo, né? Brasil. Fica... Aí é a questão do torcedor. E eu ainda falo que o confronto foi equilibrado ainda, Noronha. Terra, que mundo que eu tô, Noronha? Naquele mundo da lua, né? Confronto desequilibrado, Noronha. Eu acabei trocando as palavras. Vamos lá. Vai para a cobrança de lateral, mas antes nós temos aí uma pausa para hidratação. O jogo para de novo ali. E aproveitar que o Noronha, Marcos Noronha, para comentar esse jogo. Pausa para hidratação, Noronha. E aí? O jogo para lá e a gente aproveita para passar aqui a visão do jogo dessa segunda etapa. E você bem dizia, né? Depois, e até ressaltei, na verdade, depois do gol do Wendel Júnior, o jogo caiu um pouco mais ali. O jogo caiu um pouco mais ali na questão técnica, né? Ficou um jogo mais equilibrado, mais truncado. O Desportivo Brasil tenta chegar para a partida, voltar para o jogo, igualar as forças, mas não consegue ali rondar a meta do João Paulo. A gente dá para contar nos dedos aí quantas vezes o time do Desportivo Brasil conseguiu e acertar o gol. Mas um ponto legal, positivo para o Desportivo Brasil, que quando acertou o gol foi com o Murilo, que entrou no segundo tempo, ele já tem 4 gols, é o artilheiro do Desportivo na competição. O Votuporanguense, quando tem a posse de bola, está cuidando um pouco mais ali da bola, quer ficar um pouco mais com a bola, troca passes, porque sabe que tem que fazer o outro time correr atrás. Tenta forçar ali que o time do Desportivo Brasil corra atrás da bola, portanto tem um pouco mais de posse de bola. Quando tem essa posse de bola, não tem pressa, não acelera o jogo, vai trocando passes, vai minando o adversário e, claro, vai ganhando um pouco mais de tempo também com essa posse de bola. Evelyn Lohane curtindo a nossa transmissão, Danilo Silva, Marcos, e tem gol para você rever. O gol do Wendel Júnior, camisa de número 10 aos 54 minutos. No geral, tem gol do São Bernardo, viu? São Bernardo 2, Rio Preto 1. É o cachorrão. O cachorrão tá ali, tá lá, latindo forte. Ô, louco, hein? Que é isso? Que sintonia, hein, Noronha? Agora só faltou você latir, Noronha. Eu não vou latir. Tô desafinado hoje, viu? Não vai não, latir. Late, Noronha. Tá liberado, não tem problema não. Late que eu tô passando é demais, hein? Vem, Claudinho. Pro ataque, lá vem o Cláudio, levou a jogada, lado esquerdo, esse é o Cláudio, né? Tem o Cláudio, tem o Claudinho. Cláudio domina essa bola, voltou o jogo agora pelo setor intermediário, dá um passinho agora pro Arthur Padilha. De novo a devolução, sofreu a carga, falta. São Bernardo 2-1, Rio Preto, gol marcado pelo Derek. 2-1 pro São Bernardo. 2-1 para o São Bernardo. São Bernardo vai fazendo aí o segundo gol. Perdão, o Derek na verdade foi expulso, viu? Agora que eu tô olhando aqui direito, tá 2-1. O Derek foi expulso aos 61 no agregado, viu? Então, portanto, o Soberano com um jogador a menos, mas vai vencendo a partida por 2-1. Teve expulsão no jogo entre São Bernardo e Rio Preto. Falta em cima do Queiroz. O Desportivo Brasil vai para a cobrança. Quem sabe nessa bola parada a chance de empatar o jogo. O Votuporanguense
Se fecha no sistema defensivo, a meia cobrança de falta em cima da zaga, ficaram pedindo pênalti por ali, mas ainda sobra do Desportivo. E tem mais gols nesse Campeonato Paulista da Série A3, não para de sair gol, suma de gols. Olha o Suzano aí pra cima do Catanduva. 1 para o União Suzano, 0 para o Catanduva, com 33 minutos do segundo tempo. Você não perde nada na tela do Futebol Paulista, na tela do YouTube. Bom demais, torcedor, tem você aqui com a gente. Lá vem Desportivo Brasil, boa bola. Lado esquerdo, balançou, encarou a marcação, trouxe para a perna esquerda, vem cruzamento. Sobe a defesa, atira, alivia o perigo, coloca no chão, chama na estratégia, tenta sair para o avanço. Rafa Vinícius chega bem na proteção, na responsabilidade, xerifão, ele vai conduzindo. Queiroz já se apresenta um pouquinho mais à frente para receber. Murilo pede bola, mas ela cai nos pés do Cláudio. Ele é habilidoso, chamou para a finta, lá vem Cláudio, meu filho. Jogou no vazio, não tinha ninguém ali para o arremate, Noronha. Exatamente, o Cláudio, como eu bem disse agora há pouco, trabalha para esse lado direito. Dessa vez ele tentou fazer uma enfiada de bola dentro da grande área, não tinha ninguém. Mas, ó, você pode perceber que entre o passe do Cláudio e o João Paulo, tinha um espaço vazio que ninguém ocupou. Lá vem bola pra área, mesmo cruzamento, foi pra fora. Pode concluir, Noronha. Então, vai dar em nada, Noronha. O Desportivo Brasil, que tem agora o Cláudio aí, sendo ali mais... Olha que saída de bola complicada do time do Coronguense. Você entregou de graça. Numa dessa, essa marcação alta, pressão, a saída de bola dá resultado. E aí a casa pode ganhar para o Voto Coronguense. Posse de bola para o Voto Coronguense. O problema é que a galera tá entregando essa bola de graça, né? Aí o outro devolve a gentileza, fica aquela troca de favores, né? Muitos passes errados nessa segunda etapa, por isso que a gente disse agora há pouco que tecnicamente o jogo caiu um pouquinho do que foi a primeira etapa. Você que acompanha a gente na tela do Futebol Paulista no YouTube, muito obrigado pelo carinho da audiência. Se você ainda não deixou o seu like, aproveita, deixa o seu like, se inscreva no nosso canal. Ele, informação. Com os jogos que estão acontecendo nesse momento, a parte de cima da tabela muda de novo. O São Bernardo, com essa vitória parcial, está indo a 29. O Voto Poranguense vai para a vice-liderança com 28 pontos. Catanduva fica na terceira posição, cai, na verdade, para terceiro colocado. Ele começou a rodada lá na frente. Olha o Cláudio! Fez um giro, invadiu a grande área, vai tentar a infiltração, caiu, segue o jogo, tudo normal. Reclamaram, mas aí é o Voto Poranguense quem vem na resposta. Sai do gol o goleiro Levi. Ela cai nos pés do Rafa Vinícius. A galera xinga que é uma barbaridade. Rafa Vinícius, essa bola é esticada agora pro Cláudio. Recebeu, olhou pra área, pra esquerda, bateu pro gol. João Paulo. Sai tranquilo, calmo, seguro para fazer a defesa. Olha, como entrou bem o Cláudio, né? Já é a quarta vez que você fala no nome dele. Quando você estiver acompanhando o jogo e o locutor não tá falando, às vezes, o nome do jogador, é porque ele não tá tocando na bola. O Cláudio entrou, tá com fome de bola, tá se apresentando, não tá se escondendo no jogo, entrou para fazer a diferença, para mostrar serviço, porque, claro, né? Quer dizer que pro professor, alô, professor, Fábio Totti, tô aqui, viu? Tô aqui. E a gente falava, né, que os times já estão aí na próxima fase. E essas mudanças são importantes para o jogador mostrar um pouco mais do seu talento, né? Talvez durante o campeonato não tenha tido tantas minutagens. E esse é o momento de entrar e dizer, tô aqui, se precisar de mim, pode contar comigo. Exato, o Cláudio foi para a cobrança do lateral. Essa bola fica nos pés do Desportivo Brasil, que sai jogando com grande qualidade. Trabalhando essa bola lá do lado esquerdo com muita calma. Vai girando essa bola de um lado para o outro. Barreto muito participativo no jogo. E realmente o Cláudio entrou bem no jogo. A galera vai explorando ele por ali. Essa bola era para o Murilo, de costas para a marcação, ele não conseguiu o giro, acaba ganhando o lateral. É posse de bola para o Voto Poranguense fazer a cobrança. Vamos chegando a 35 minutos. Primeiro tempo de jogo. Terminou 0-0. Agora no segundo tempo tivemos aí um gol logo no comecinho. Gol do Wendel Júnior, no geral aos 54 minutos, ele marcou e fez 1-0. Agora estamos chegando
ao finzinho, né, já do jogo, esse segundo tempo que foi um segundo tempo mais cadenciado, mais tranquilo, mas de muitas faltas, né, a bola quase não rolou nesse segundo tempo. Vamos acompanhar esse ataque do Desportivo Brasil, essa bola cai nos pés do Cláudio, entrou muito bem no jogo, já disse aí o Noronha, muito participativo. Ele informação. Bota na contrabão conduzindo o jogo ali, o Queiroz, Queiroz fazendo giro, acionando o meio. A gente falava do que está se movimentando na parte de cima lá da tabela, mas olha, União Suzano com essa vitória para cima do Catanduva, vai a 15 pontos e agora entra no G8. Cláudio tocou essa bola para o Murilo, Murilo rolou para a entrada da área, chega a defesa, tira de qualquer maneira, quem afastou foi o Felipe. A bola acaba saindo pela lateral, torcedor do Desportivo Brasil irritadíssimo. No estádio Ernesto Rocco, tá pedindo pro jogador jogar a bola pra área. O time do Desportivo Brasil nesse momento domina a partida, tem mais volume de jogo, o Cláudio entrou muito bem, Murilo também, apesar de não ter tocado muito na bola nos últimos minutos, é um jogador que se movimenta lá na frente, isso abre espaços também para quem vem de trás, vem de novo aí o Cláudio na jogada, vem de novo o time do Desportivo Brasil. Lá vem o Cláudio, mais um cruzamento pra área, bate na zaga, ainda fica viva essa bola, o toque ali é do Arthur Padilha, ele trabalha no meio, Rafa Vinícius enxerga o outro lado ali, livre de marcação, o apoio é do Barreto. Barreto dá um toque curtinho, aí sai tudo rente à lateral esquerda. Vai voltando o jogo na contramão. Aí domina o time do Desportivo Brasil, para, faz o breca ali com o Vitor Caetano. Ele tem um detalhe interessante, o Cláudio entrou bem, como a gente disse agora há pouco, né? Trabalha, tá sendo mais agudo lá pela ponta direita, mas toda vez que ele domina a bola na ponta, abre-se o clarão ali na entrada da grande área, na meia direita, e a gente não vê ninguém constando, nem o Queiroz, nem um outro jogador. Alguém precisa estar em sintonia ali com o Cláudio, se aproximar para tentar fazer ali, quem sabe, um dois, ou quem sabe receber já essa bola ali na frente, com esse espaço criado pelo Cláudio, que quando ele abre, vem a marcação para cima dele. E aí tem esse espaço ali na entrada da grande área que ninguém está aproveitando pelo lado do Desportivo Brasil. E saiu aí o número 2, né, da equipe do São Bernardo, que foi o Baraccioli. Não, é do Desportivo Brasil, né? É do Desportivo Brasil, perdão. Saiu o Claudinho, entrou o camisa de número 25 na equipe do Desportivo Brasil, que é o Charles. Camisa de número 25. Portanto, a substituição aí para o torcedor acompanhar na tela do canal Futebol Paulista. Cláudio. Sai a triangulação, esse quem domina traz essa bola agora por dentro, vai tentando ali a infiltração por intermédio do Charles, ele voltou de novo por Cláudio. Queiroz para, faz o ameaço, dois na marcação em cima dele, aí é desarmado, Pimenta desarmou ele, tentou empurrar essa bola para o campo de ataque. Olha o time do Desportivo como desce. Passa pela marcação de dois, levou pra área. Vem o corte, vai pra linha de fundo. Sétimo escanteio. Desportivo tentando chegar pelo lado esquerdo agora, né? Trabalhou bastante, né? Ficou penso aqui pelo lado direito e agora tentou fazer a jogada individual lá pela ponta canhota. O time do Desportivo que tem a oportunidade numa bola parada. Vai todo mundo na grande área. Continua no placar 1-0 pro Votoporanguense. Escanteio para o Desportivo Brasil, põe a bola na área, vai pintar ali um cruzamento para a área. Cruzamento perigosíssimo, muita gente esperando essa bola na área. Autorizado, vem a cobrança na primeira trave, sobe a defesa, tira, manda essa bola para fora. Sérgio lateral. Lateral para o Desportivo Brasil fazer a cobrança. Toma posição na lateral esquerda. Ele vai fazer ali a cobrança, essa bola era para o Murilo, vem a defesa, atira, ainda sobra Edro, Dragão Chinês, cabe até ali o arremate para o gol, olha o Cláudio, dominou a bola, olhou para a área, pé esquerdo, fez levantamento no segundo poste, sobe de cabeça para mandar para fora Baraccioli. Escanteio para o Dragão Chinês, que vem tentando empatar do finalzinho, Noronha, lá vem o Desportivo. Lá vai o Samuel, camisa 21 para cobrança do escanteio, de novo oportunidade na bola parada, na última cobrança,
A bola não passou no, do primeiro pau. Vai ter mudança. Vem de novo alteração na partida. Deixa eu ver pra que lado. É, pensei que ele ia Ou cobrar, parece mas... não. Parece que vai ser alguém, É o goleirão, será? Alguém falou alguma coisa ali no banco de reservas. Ah, não, vai trocar alguma coisa. O que que tá acontecendo ali? É, talvez, eu não sei. Parece que é a reclamação de alguém ali no banco de reservas. Vai pintar cartão amarelo pra alguém. Vai pintar amarelo, é. É o quarto árbitro. Chamou ali o árbitro principal. Conversou, chamou o seu Wilson Adalberto Silva. Porque tem... exaltação, alguém falou alguma coisa no banco do Desportivo Brasil. Ah, subiu o cartão amarelo lá, é pro atleta, viu, do Desportivo, não parece, viu? É o... camisa de número 10. Marcelinho, tomou cartão amarelo no banco de reserva. Marcelinho foi amarelado. Tem que ter calma, muita calma nessa hora, né? Igual quando chega falando demais em casa, dorme no sofá. Põe a bola na marca, vai para cobrir o sar. É a dona onça, né? Pelo amor de Deus. Do escanteio, vem bola pra área, cruzamento vem pra primeira trava, aí você me quebra, não é? Na hora do escanteio, bola vai pra fora. Vai pra mais uma cobrança, vai tomando posição, um arremesso na lateral aí para o time do Desportivo Brasil. Vai tomando posição, põe a bola na marca, volta agora na contramão. Domina essa bola, Vitor Caetano. Cláudio. E olha só, participe com a gente, ó. Qual jogador revelado pelo Desportivo Brasil que foi campeão pelo Palmeiras? Me conta! E lá vem Cláudio dentro da área. Murilo chega também no apoio por ali. Quem foi o jogador do Desportivo Brasil que foi campeão pelo Palmeiras? Eu quero saber. E olha só que ótimo giro pra cima da marcação. O Wendel Júnior levou vantagem, tentou servir na entrada da área. Sai do gol, Levi. Explodindo tudo de pé direito. O goleirão tirou. Mas a sobra é do Votuporanguense. Levou com qualidade lado direito. Cabe até o arremate pro gol. Domina, balança pra lá e pra cá. Vini Baraccioli abriu essa bola lado direito. Vai tentar ali. Execução do cruzamento participativo no jogo. Coloca a velocidade agora. O Desportivo Brasil vai avançando lá. Lado esquerdo, olhou pra área, caiu, falta! Falta está marcada e pintou cartão amarelo ali, Noronha. Exatamente, o árbitro da partida, o seu Wilson Adalberto Silva, marca ali a falta e cartão amarelo para o camisa número 4, para o Amorim, toma cartão amarelo, ele que já ia ficando para trás. Se não comete a falta, o jogador do Desportivo Brasil ia ter uma boa oportunidade ou para arrematar ou para quem sabe cruzar dentro da grande área. Amorim foi amarelado, hein? Exatamente, Amorim tomou cartão amarelo número 4 aí, ia ficando para trás, ia perdendo a velocidade, era o que tinha que fazer, era o único recurso que ele tinha que fazer. Ó, detalhe, o Charles entrou no jogo, ele tá trabalhando pelo lado direito, trabalhando, combinando ali com o camisa 16 com o Claudio, só que tem um porém, né? Ele entrou no lugar do Claudinho para fazer o que o Claudinho não estava conseguindo fazer, que é fazer a jogada em profundidade, levar essa bola para a linha de fundo. Porque o Claudio, com a perna canhota, dá um tapa para frente, quando ele não conduz, ele procura o passe, mas o Charles não consegue ir para o fundo. Precisa trabalhar com jogada de linha de fundo, pelo lado direito, também o time do Desportivo Brasil. E o Charles entrou para fazer isso, inclusive. Cobrança de falta para o Desportivo Brasil, vem para a cobrança, batida para o gol, vai para fora! Um minuto e meio para fim de papo e a situação do Desportivo Brasil não é das melhores. A torcida do Votuporanguense se comemora, já vai para sua terceira vitória e um empate apenas, Noronha, no confronto no geral. Essas enquetes aí servem para colocar fogo no jogo, fogo no torcedor e todo mundo. Se você ainda não deixou o seu like na nossa transmissão, deixa o seu like, se inscreva na nossa transmissão. Valeu, obrigado pelo carinho da audiência. Ele tem um detalhe, você diz bem aí que o Votuporanguense vem para mais uma vitória, acho que é a terceira consecutiva, né? Ganhou até então na última rodada líder, fez um bom jogo do primeiro tempo, teve alguns momentos que dominou a partida, mas depois do segundo tempo da hidratação, parece que só teve um time que tomou água, que foi o Desportivo Brasil. Vem de novo o segundo Desportivo. E a falta, Noronha? Falta bem marcada, mais uma oportunidade na bola parada. Falta em cima do camisa número 21 do Samuel, que também entrou bem aí no segundo tempo. As alterações promovidas pelo Luiz Lombardi, pelos lados do Desportivo Brasil, elas surtiram um efeito. O time voltou, principalmente como eu disse agora há pouco, depois da parada técnica, voltou melhor no jogo. Tem mais volume, consegue chegar mais aí no setor ofensivo. Precisa arrematar mais, precisa acertar mais o gol. É quase que a mesma coisa que foi no primeiro tempo. E de novo tem uma oportunidade na bola parada. No primeiro tempo, na bola parada, numa falta também próxima à grande área.
o Rafa Vinícius quase fez. Vai para a cobrança de falta. Falta para o Desportivo Brasil fazer a cobrança, põe a bola na marca. É agora a chance do Dragão Chinês. Preocupação do goleiro João Paulo. Autorizado. No último minuto vem pra bola, pé direito, bateu no travessão. Explode no travessão a cobrança do Desportivo Brasil. Quase um empate no finalzinho em Porto Feliz. Pra você de novo no detalhe. Pé direito na bola. Tome, explosão no travessão. E vem de novo o Dragão Chinês, olha o Cláudio, explorou uma ultrapassagem por dentro, balançou para cima da marcação, voltou ali o jogo, por baixo, chega a defesa para brigar por ela, opa! O Arthur Padilha tá reclamando até agora daquela bola no travessão. Noronha, vou te contar um negócio, ele cobrou, aí o jogo começou de novo, agora ele olhou pro banco de reservas de novo, sem acreditar, camisa de número 7, o Padilha. Exatamente, que cobrança, que linda cobrança, tinha endereço certo, por pouco que não só empate em Porto Feliz, tomou e pintou cartão amarelo, a gente tentou observar quem é que tinha tomado esse cartão amarelo. Ah, vamos lá, no lance, ele deu, aparentemente é o camisa de número 25, 25, né? Do Desportivo, não, não é o camisa de número 25, não. É que devido ao sol, né, que bate na camisa, é, reflete. É o Queiroz, gente, é o Queiroz, camisa de número 19, não posso afirmar com certeza, mas... Já a gente confirma aí pro torcedor. Vem o time do Votuporanguense. Aí pra você, ó. De novo aquele lance. Chega pra tirar, manda essa bola pra fora. E a entrada foi pra cartão realmente, viu? É, o árbitro tava em cima do lance, o Wilson Adalberto Silva. O jogador chega pra disputa, a bola tava em disputa, mas ele chegou um pouco mais afoito, um pouco imprudente. Falta bem marcada. Ele colocou em risco ali a integridade física do companheiro de profissão. Portanto, acertou a arbitragem em aplicar o cartão amarelo. Vem bola agora na infiltração. Tentou levar para a linha de fundo. Vem a defesa para tirar aí o Desportivo Brasil. 3 minutos de acréscimos. Estamos aí, portanto, no último minuto. E pode ser o último ataque do Desportivo Brasil. Bola vem pelo alto. Chega a defesa. Atira. Completa de qualquer maneira, Lucas. Lucas trabalha na estratégia, desenvolve o jogo, coloca ali nos pés do Wendel, ele balançou pra lá e pra cá, conduziu, passa pela marcação de dois, ainda ele faz o break de costas para a marcação, valorizando o jogo, volta para o goleirão João Paulo, aí o goleiro João Paulo tem muita calma, jogador do Desportivo Brasil, agora mais um cartão amarelo pro camisa de número 8, agora foi o Rafa Vinícius. Nitidamente ele quem levou o cartão amarelo. Será que ele pegou o Marcos Vinícius? Pegou, né? O Marcos Vinícius, o Wendel Júnior. Pegou ele, fez a falta, o árbitro agora pede a bola, vai para a cobrança de falta. Não acabou não, gente, tem muita coisa. Vamos nessa. É finzinho de jogo, já passamos aí do tempo regulamentar e também dos acréscimos. Lá vem mais uma bola para a área, colocou com qualidade na linha de fundo, era pro Murilo. Adiantou demais, saiu o Felipe, estava na marcação. Um para o Votuporanguense, vai vencendo, o gol foi de Wendel Júnior, marcado no segundo tempo. Aos 9 minutos do segundo tempo, o Wendel Júnior marcou, ele deu mais dois. Vamos até 95. O Desportivo Brasil tem os últimos instantes para tentar um empate. E vem com tudo com essa bola para dominar ali com o Barreto. 7 minutos. Exatamente. De acréscimos aí, o correto é que o árbitro deu, Cláudio. Levou essa bola, lá vem Cláudio, foi para a linha de fundo, vem cruzamento, foi travado. A sobra de bola ainda é do Desportivo, mais um levantamento para a área, chega para tirar de cabeça Amorim. Subiu no terceiro andar, completa o zagueiro, manda para fora. O Desportivo Brasil vem na pressão, lá vem Arthur Padilha, chamou na tabela, lado esquerdo. Vem cruzamento para a área, chega a defesa, tira a defesa do Votuporanguense. No desespero afasta, sobe de cabeça, tenta jogar essa bola para a área. Ainda briga por ela, agora acalma o jogo Votuporanguense. Lado direito. Distribui essa bola pro Badi. Badi dá um tapa na frente, coloca pra correr no campo de ataque. Posicionado está o goleiro Levi. Com muita calma, Levi.
passa pelos pés do Cláudio, ela fica agora com o Murilo. Lá vem Murilo, intercepta Isaac, Isaac tomou dele, desarma o Isaac. Olha o Isaac como vai fazendo a finta pra cima do Murilo. Ô Murilo, chegou e fez a carga. Está no chão? Dizia que era o Murilo, aparentemente não era o Murilo, era o Samuel. Eu só pedi perdão para o torcedor, camisa de número 21, Samuel é quem estava ali do lado esquerdo, só acabou tampando ali o número 1, mas eu Samuel quem estava com a bola, vem bola agora por elevação, passa por todo mundo e ela vai para fora. Samuel que entrou muito bem ali no jogo, olha como ele faz a aproximação. Agora é posse de bola para o time do Desportivo Brasil. Olha que ótima conexão no meio, corredor central. Funcionou, agora sim. Murilo com ela, vem cruzamento para a área. Vem a defesa para tirar. Tira de qualquer maneira. Afasta o perigo e ela fica nos pés do goleiro Levi. Levi vem na condução com a perna esquerda. É o último minuto de jogo. Última volta do ponteiro para esta partida. E é o Desportivo Brasil quem tenta agora na conexão direta. Não vale mais nada, é posse de bola para o Votuporanguense. Vai terminar o jogo. A torcida do Votuporanguense comemorando. Mais uma vitória. Agora sim, autorizada a cobrança do tiro de meta, não tem nenhuma pressa. O goleiro João Paulo. Olha que ótima transição do time do Votuporanguense, mas aí já acabou perdendo essa bola. O Desportivo Brasil agora pode ir para o seu último ataque. Essa bola cai nos pés do Samuel, ele carregou, trouxe para o meio, pé esquerdo, bateu para o gol. Sai para fazer a defesa o goleiro João Paulo em dois tempos. Quando apita o árbitro, fim de papo, vitória do Votuporanguense. Venceu fora de casa, gol marcado pelo Wendel Júnior aos 9 minutos do primeiro tempo. Num cruzamento do Isaac, o Wendel Júnior completou. 1 para o Votuporanguense, 0 para o Desportivo Brasil. Marcos Noronha, sua análise do jogo. Olha, a gente poderia começar a falar dessa vitória do Votuporanguense sobre vários aspectos. Mas acho que o que define, resume esse jogo é isso. Essa imagem do Wendel Júnior. Camisa número 10, a eficiência do time do Votuporanguense. Conseguiu fazer 1-0 no segundo tempo, principalmente depois da hidratação, o time se postou mais atrás. Conseguiu marcar e anular todas as jogadas ofensivas do Desportivo Brasil. Primeiro tempo, um pouco mais de equilíbrio. Mas no final, no resumo da obra, o time do Votuporanguense foi mais eficiente, conseguiu fazer o gol. O Desportivo Brasil fez um bom primeiro tempo, teve oportunidades, igualou as forças, teve volume de jogo na maior parte do primeiro tempo. No segundo tempo, não estava bem na partida, começou o segundo tempo não tão bem. O Votuporanguense começou a segunda etapa melhor. Tanto é que fez o gol, inclusive na sequência, como você bem viu aí, o gol do Wendel Júnior. E depois dos 25 minutos, o volume do jogo do Desportivo Brasil foi muito grande. O Luiz Lombardi conseguiu fazer algumas mudanças que surtiram efeito, principalmente em termos de criação, de posse de bola, de domínio territorial, mas o time do Desportivo Brasil não conseguiu fazer o gol. A melhor oportunidade foi na bola parada, a cobrança de falta que explodiu no travessão. Depois eu não me lembro de você ter destacado nenhuma grande defesa ali com a chance clara para o time do Desportivo Brasil, feita pelo João Paulo, nenhum grande lance que exigisse tanto do goleirão do time do... A gente observa pelos melhores momentos, né, na do tela. Do Português, perdão. Exatamente. Ó. Essa é uma imagem do primeiro tempo que começou melhor, né? Como eu dizia, o Português começou até os 12 minutos ali, começou melhor. Aí já começa, nesse momento, o time com o Luqueta tentava chegar dentro da grande área. Ali, na primeira tentativa do camisa número 9. Segundo tempo começou com o Português, do mesmo jeito que começou a primeira etapa, melhor no jogo, com mais volume da partida, teve mais domínio. Tá o gol de novo do Wendel Júnior para você, numa boa jogada do camisa número 7 do Isaac. A bola passou pelo Israel, mas não passou pelo camisa número 10, que quando ele chega para fazer esse gol já tinha aquela alteração feita pelo treinador, deixando o camisa 10 mais dentro da grande área. E como eu bem disse, depois
dos últimos, depois dos 20, depois desse gol, se postou mais atrás, se defendeu bem o time do Votuporanguense e conseguiu levar essa vitória. Vitória essa que faz com que o time feche essa rodada, pelo menos até agora, na segunda posição com 28 pontos. Tá certo. Noronha, só para dar uma pincelada para o torcedor, então, na classificação, né, nós temos aí o São Bernardo com 29 pontos, depois temos aí o Votuporanguense com 28, Catanduva tem 27 pontos. Aí na quarta posição, o Desportivo do Brasil com 23, quinto é o Grêmio Prudente com 22, sétimo é o sexto, né, é o Marília, aí depois sétimo, Red Bull Bragantino, e fechando aí o União Suzano, o oitavo colocado. Próximos confrontos das equipes, ó, o Sertãozinho vai jogar contra o Desportivo Brasil, né? Vai lá enfrentar o Sertãozinho, é às 4 horas da tarde, no dia 16. Então marque aí na agenda, torcedor do Desportivo Brasil. Ah, mas e o confronto do Votuporanguense? Também tem contra o Lemense, gente. É dia 16, às 6 horas da tarde. Tudo isso com transmissão do canal Futebol Paulista no YouTube. Tá certo? Noronha, suas considerações finais, meu parceiro. Um bom jogo. Poderia ter saído muito mais gols e no final o Votuporanguense foi mais eficiente no ataque e também na defesa, vitória merecida do time do Votuporanguense, que agora é vice-líder da competição. Eu sou o Eli Rosa, transmitimos todas as emoções da 13ª rodada, a partida entre Votuporanguense e Desportivo Brasil, aliás, Desportivo Brasil e Votuporanguense. O Votuporanguense acabou vencendo por 1-0, gol foi marcado pelo Wendel Júnior aos 9 minutos. Estive ao lado de Marcos Noronha, valeu Noronha, muito obrigado, até a próxima. Valeu, Eli. Obrigado você que nos acompanhou e continue acompanhando via as transmissões aqui da 3, da 2. Enfim, é o Futebol Paulista em Destaque aqui no YouTube para você. Eu sou o Eli Rosa. Descrevi assim essa história para você. A vitória do Votuporanguense 1-0 com a coordenação de Fernando Farias. Obrigado a todos que estiveram conosco. Eu volto na próxima oportunidade na tela do canal Futebol Paulista. Tchau, gente!